dia. Primeiro, agradecer que vocês caíram da cama depois daquela farra na Vila Madalena, né? Daquela promoção do chopp, segundo o Brunet, teve promoção do chopp. Quem perdeu tem que ir hoje, tá? Hoje é o terceiro dia do congresso. Eu espero que vocês tenham se divertido bastante, tenham aprendido bastante até agora, tenham trocado informações, feito networking. Troca, corre atrás mesmo, entra na rede das pessoas que vocês querem acompanhar, tá? Hoje nós temos aqui quatro profissionais, quatro jornalistas que estão transformando boas reportagens em documentários, e eles vão contar os bastidores para a gente, vão mostrar para a gente detalhes que eu acho que vai servir para muitos de nós. Eu, pelo menos, estou super interessada nisto, porque eu também estou patinando ainda nessa área. Eu queria só dizer como é que vai funcionar aqui, tá bom? A gente, vão ser 15 minutos para cada um, ok? Para depois a gente dar tempo de abrir para perguntas, correto? As perguntas no final, depois das apresentações. As perguntas, por favor, vocês receberam, quando vocês se inscreveram, no primeiro dia de credenciamento, vocês receberam bloquinho e caneta. As perguntas por escrito, ok? Para facilitar e a gente aproveitar a dinâmica para ser mais rápido. Os monitores que estão aqui, ali, tá? Vocês entreguem para eles os papeizinhos com as perguntas, ok? Vou fazer uma rápida apresentação dos nossos convidados. Calma. Nós vamos conversar com quem vai começar primeiro é a Fabíola, ok? Fabíola Aquino, ela é cineasta, jornalista e produtora cultural. Destaca-se por seus projetos autorais, desempenhando funções como direção, roteiro, produção, joga nas 11, hein? Realizou 9 curtas, sendo Água de Meninos, A Feira do Cinema Novo, o seu primeiro longa-metragem. Foi diretora de produção no comentário A Luta do Século, longa-metragem, direção de Sérgio Machado. Atualmente produz, dirige e atua no documentário Diário da Primavera, longa-metragem para o Cine Brasil, e é produtora executiva do documentário Sem Descanso, longa com direção de Bernard Atal, é isso? Falei correto? Bem-vinda, Fabíola, vai ser um prazer, ok? O segundo a falar vai ser o Bruno. Bruno Wendel, baiano, tá? Repórter na área policial do Correio, e ele vai apresentar para a gente o caso Giovanni, a saga do pai que descobre que o filho foi sequestrado por PMs, morto, o menino foi decapitado. Ele vai contar em detalhes para a gente tudo isso que aconteceu, ok? Depois a gente vai conversar com Vinícius Sassini, que está aqui, do Globo. Ele é repórter em Brasília do Globo, é diretor do documentário Escape, sobre a vida de um travesti na Espanha. Em 2017, ele recebeu o Prêmio Rei de Espanha de Jornalismo por conta dessa série de reportagens especiais que ele escreveu no ano anterior. Ele denunciando o transporte de órgãos para transplante da Força Aérea, da FAB. Okay? Além disso, ele também já ganhou mais de 10 prêmios nacionais de jornalismo. Ele trabalhou no jornal O Popular e é coautor do livro Caminhos da Reportagem, sobre os bastidores do jornalismo. Ele é formado pela Universidade Federal de Goiás em economia, em jornalismo e economia pela PUC de Goiás. E o nosso quarto entrevistado, Daniel Brunet, que ele é documentarista e repórter do Globo. Ele é diretor do curta Plantão Judiciário, eleito melhor documentário de curta-metragem no Festival Internacional Colaborativo Audiovisual de 2017. Ele é pós-graduado em cinema documentário pela FGV e em análise públicas. É análise de políticas públicas pela UFRJ. No Globo, ele também escreve o blog Emergência, sobre o sistema de saúde. Ele venceu o 10º prêmio Cindy Rio de Jornalismo e Saúde com a série Unidade Nova, Problema Velho. E ele é finalista do 13º prêmio Imprensa Embratel com a série Crise de Saúde. Então, a partir de agora,
todos os nossos convidados, eles vão apresentar, vão falar um pouquinho, vão apresentar trechos do trabalho deles, ok? Como a gente combinou, quem já tiver tendo as perguntas, quem já quiser perguntas, já vai escrevendo, que depois a gente vai recolher, ok? Sejam bem-vindos à arena agora de vocês. Bom dia a todos e todas. Eu sou Fabiola Aquino, documentarista, cineasta lá em Salvador, na Bahia. E estou aqui para a gente conversar sobre o caso do documentário Sem Descanso. Acho que para a gente entender e aquecer essa manhã, assistir 5 minutos do teaser desse documentário vai ser interessante para dar prosseguimento à minha fala. Então, eu solicito a técnica que solte para a gente e depois eu volto a falar. Os relatos que eu escutava era para ir para casa dormir, senão pegar minhas coisas e ir embora. O que ele fez é um trabalho de jornalista, né? É um trabalho investigativo, é um trabalho de polícia. O ator decisivo, fundamental, foi o pai, a insistência do pai de localizar e depois de enterrar o corpo do seu filho. Moto, começou a lavar perto de lá de casa, ligou o som, tava se divertindo, brincando comigo o tempo todo. Quando desceu, passou aqui e falou comigo que a gente ia sair nesse dia, que era para eu estar pronta às 7 horas. O último momento que eu tive com ele, aqui na porta de minha mãe. A vizinha dela falou que passou no ônibus e viu ele sendo abordado. Começamos a rodar, a família já foi para um lado, eu e Jurandir de outro, em todas as delegacias. Isso no mesmo dia. Nada de Elvan. Quarta delegacia, 8ª delegacia, 6ª delegacia. O amigo me ligou de um dia, pra esse caso aí, faça o seguinte, procure no batalhão, vê se ele tá no batalhão. Imediatamente eu segui pro Lobato. Eu lembro que eu cheguei no Lobato, umas 5 e pouco, já tava amanhecendo. Fui até a Gurita, falei com ele, ó, meu filho foi levado pela viatura da Rondesp. Viatura da Rondesp? Então viatura da Rondesp são várias. Tinha que saber, tem um número. Eu falei, não, não tem um número porque não foi eu que vi, o pessoal que viu. Tá. Não, aqui vai ser difícil você encontrar aqui. Aí eu não voltei para casa, eu entrei no meu carro. Não tinha cabeça de voltar para casa, que eu chegasse em casa, minha mãe, meu pai, todo mundo esperando eu chegar com alguma resposta. Perdi a esperança no início, Lua, porque aqui já sabe como é que é, né? Porque é difícil mesmo. Todo dia tá indo no ML, primeiro passo é ML. O primeiro encontro com o Jurandir foi no Instituto Médico Legal. Como de praxes, fui lá e perguntei o que é estava acontecendo, por que eles estavam aí. Você sabe que isso aí que você está falando é um gravíssimo, pode ter uma repercussão. E na coisa, você sabe que você está mexendo com polícia. Você está disposto, ele disse que estava, mas que precisaria de um tempo para pensar e que me ligaria. Na quarta-feira, aí, a gente voltou lá no local de novo. E aí, coincidência, o vizinho passou, rapaz, falou, olha, sobre o que isso há pouco? Não, é um filho meu que a polícia levou aí, ai, tá vendo aquela casa ali? O dono tem a filmagem. Falei com ele, rapaz, eu tô com uma filmagem aqui. Quando eu vi as imagens, fiquei boquiaberto. E eu falei pra ele, rapaz, você sabe o que você tá fazendo? Você sabe quem eu sou? Você tá me dando essas imagens? Sabe as consequências disso? Ele disse que não tinha problema, então eu vou publicar. A ideia era pressionar os órgãos para que eles dessem uma satisfação. Na medida que o caso foi sendo desvendado, ele se tornou mais bárbaro. Estava esquartejado, carbonizado. Foi degolado.
do vivo. Cada parte do corpo em um bairro diferente. Os policiais tentaram quebrar os aparelhos de gerenciamento. Que informação se tem é que ele foi morto dentro da sede da Rondesp. É um crime de Estado cometido por representante do Estado. Eu fico imaginando o destino que esse menino tomou, né? Que esse rapaz tomou. Quantas histórias igual a dele não estão sendo contadas? Não? Nunca mais eu tive notícia de Rildean. Nós não sabemos de nada, né? Já tem 3 anos. Nunca soube onde está o corpo de Davi e nem o que fizeram com Davi. Os relatos que eu escutava era para ir para casa dormir, senão pegar minhas coisas e ir embora. Não. Isso. Obrigada, gente. Bom, como vocês puderam perceber, é um tema difícil. O Bernard Attal, que é o diretor, é um francês radicado na Bahia. Eu já trabalhei com ele em 2 longas-metragens dele, na parte da produção executiva também. E ele me deu esse desafio, por conta de exatamente de uma série de reportagens publicadas pelo Bruno, que, como vocês viram, e o Juan, são personagens no documentário. Nós nos imbuímos dessa busca de fazer contar, vir a público essa história do caso Giovanni. O filme se passa em 3 camadas, uma que é exatamente esse processo de investigação detonado pelo pai, que ao saber que o filho tinha sido levado por uma guarnição policial, vai em todos os departamentos, repartições, IMLs, hospitais, presídios, ele vai a tudo que é possível na cidade à busca desse filho. E na busca desse filho encontra Bruno no IML e relata o que estava acontecendo, trocam contatos. E, como dito, ele identifica essas imagens de segurança, da câmara de segurança, que prova que ele tinha sido levado pela polícia. E a super exposição que aconteceu no jornalismo, a partir do jornalismo diário produzido no Correio por Bruno, ele acabou se blindando. Curiosamente, essa foi uma história que nos impactou muito. E fizemos, então, essa associação de reproduzir essa busca do pai junto com o Bruno. Então, a gente tem uma encenação de uma série de acontecimentos que anteveram ao caso, para contar. Essa é uma das camadas, a camada da investigação, inspirada no jornal, inspirada nas ações do pai, o Jurandir. O documentário quase se chama Jurandir, tamanha a importância desse pai nessa narrativa, nessa investigação. A outra camada é exatamente um comparativo internacional. Nos Estados Unidos, no mesmo mês, mesma semana, em agosto de 2014, em que aconteceu esse episódio em Salvador, houve o assassinato do Michael Brown, um jovem negro assassinado por um policial branco. E esse assassinato também, sem motivações, foi uma comoção pública muito grande no enterro. Spike Lee, outras representações da sociedade americana estavam completamente indignadas e expressando sobre isso. Então, essa camada do comparativo mostra como a sociedade brasileira e, nesse caso, a estadunidense, se posicionam diante de um fato de tamanha violência. No Ministério Público, houve uma declaração da promotora de que, após ser identificado 11 policiais comprometidos com o caso e estando eles indiciados, né, eles seguiriam em liberdade, posto que não houve clamor popular que justificasse a prisão daqueles agentes policiais. Eles tinham residência fixa, endereço, e seguem em liberdade desde 2014. Não houve ainda o julgamento e não fazemos ideia, a verdade, quando isso virá a acontecer. E a terceira camada do documentário acaba tratando de onde estão essas origens históricas dessa violência policial. Por que a gente está, em todo canto do Brasil, sofrendo com esse tipo de atitude daqueles homens da lei que deveriam estar nos protegendo, né? Então, essas 3 camadas é o que compõe o documentário. Indo especificamente para a nossa pauta aqui, onde está essa interseção, eu acho que o principal foi isso. Assim, ao descobrir um
trabalho tão primoroso e dedicado e diferente da média do que se estava vendo no jornalismo impresso na nossa cidade, em especial, causou um estranhamento tão grande de ver aquilo e não querer que aquilo se esgotasse enrolando peixe no dia seguinte, com todo respeito ao nosso jornal. Mas só que aí, qual é a grande diferença, né? Enquanto documentarista, nós levamos 3 anos fazendo esse filme. Bruno tinha que dar conta, e Juan, diariamente, de gerar a matéria para o dia seguinte, capa ou não, e assim uma correria. A gente pôde ter muito tempo de debruçar sobre isso, de aprofundar os temas, ir aos Estados Unidos, entender a história de lá, trazer os personagens de lá. Outra curiosidade é que o caso do Michael Brown vai virar filme em Hollywood, então a gente não teve acesso aos pais, às pessoas mais próximas a ele, em função dos direitos reservados da história. E fizemos entrevistas com pessoas mais periféricas que estão dentro do movimento, estavam nos protestos que a gente relata. Então, essa foi uma outra vertente, e a gente fica assim, muito motivado a lançar esse filme esse ano. Ele está em fase de finalização, próximo semestre agora, início desse semestre, a gente já começa a inscrição dele nos festivais. Já temos uma distribuidora, deve vir aos circuitos das principais capitais brasileiras. O longa, então, tem essa história. Eu acho que a gente pode abrir para conversar depois e esclarecer pontos que lhes interessam mais especificamente. Eu estarei à disposição de todos. Muito obrigada. A bola é contigo agora, Bruno. Bom dia. Eu sou Bruno Wendel, sou repórter do Correio, lá de Salvador. Como nossa querida... Ah, tá aqui? Ah, tá, desculpa, gente. Então, o caso Giovanni é um caso emblemático, né? Ele até mudou até a postura da polícia baiana, né? Depois do caso Giovanni. A polícia passou a ser repensada, né? Algumas atitudes de alguns policiais passaram a ser repensadas. E até algumas ações deles também... Eles começaram a adotar algumas práticas não muito, muito habituais. Quando eles vão em algumas comunidades, costumam observar se as pessoas estão filmando agora, né? Eles estão bem, bem espertos para isso. Mas, voltando ao caso do Giovanni, eu queria só só para ele soltar. Pronto, amigão. Obrigado. Acho que vou ficar em pé, né, gente? Acho que é melhor. Vou mostrar aqui algumas matérias que deram origem ao caso Giovanni. Aqui foi a nossa primeira capa. A capa. Aqui a capa. Aqui o trecho do filme. Foi 13 de agosto de 2014. Foi quando encontrei, aí foi o dia que a matéria saiu, mas eu encontrei o pai de Giovanni, o Jurandir, o IML, dois, três dias antes, e ele estava muito, muito apreensivo em busca do filho. Já tinha rodado várias unidades, hospitais, delegacias, e sem saber que o corpo do filho já estava no IML há muito tempo. Mas não, já tinha visto o corpo, mas não reconhecia porque estava... não tinha cabeça, não tinha as tatuagens, tentaram arrancar a tatuagem dele do lado para poder identificar. Ele tinha uma tatuagem aqui, o Giovanni. Tentaram arrancar, não tinha mão. Tipo assim, o que mostraram para ele no IML eram fragmentos, pedaços, né, partes do corpo, os restos mortais. Então ele não tinha como identificar. E numa conversa rápida entre ele, ele disse que tinha algo para mostrar, que ia ver se conseguia. 2 dias depois, ele me liga dizendo que tinha um vídeo mostrando a abordagem policial, que a gente acabou de ver aqui com Fabiola. Fui, encontrei com ele, nós conversamos, eu mostro ali no documentário, perguntei a ele: rapaz, olha, você vai comprar uma briga grande, porque eu não vou, você vai comprar briga com a polícia. Inclusive, um dos caras, um dos policiais que está envolvido no crime, é vizinho dele, praticamente.
Ele mora em um bairro e ele mora no outro. Ele, o, Giovani, o Jurandir mora na Santa Mônica. Não, na cidade. Na Santa Mônica. E o Gesimiel, que é um dos policiais envolvidos, indiciados no crime, mora em um bairro bem próximo. Deixa eu passar aqui. É, pra cá. Não, desculpa, galera. Pronto. Aqui é quando o caso vem à tona, né? O Correio dá começa a continuidade ao caso, as séries, e o Estado reconhece que o corpo de Giovanni já estava no ML há mais de uma semana, o que eu já tinha dito aqui para vocês. Ou seja, eles encontraram, eles encontraram a mão dele, a mão e a cabeça em um canto, e um corpo, o resto do corpo, num outro canto, em outra área. Então, a mão já tinha sido comprovada que era de Giovanni, e o corpo passava por teste de DNA. Aqui foi o enterro, né, do Giovanni, foi lá na Serra Preta, lá a 155 km de Salvador. Foi uma comoção total, pessoas de vários, vários estados, que abraçaram a causa, direitos humanos, inclusive a Fabiola e o Bernard. Foi o Bernard. O Bernard já estava lá, a gente não se conhecia ainda, a gente passou a se conhecer depois do enterro. Pronto. Eu acho que essa aqui, para mim, acho que foi a cereja do bolo desse caso. O Ministério Público fez uma coletiva lá em Salvador para dizer que policiais foram indiciados pelo crime. A promotora, doutora Isabel, ela não deu detalhes do caso. Não botou o caso em segredo de justiça. Não, minto. Ela não tinha colocado ainda, mas ela não deu detalhes de como, quantos policiais, a quantidade de policiais, quem eram os policiais, e tirou deles três crimes, né, que é tortura, formação de quadrilha e... Formação de quadrilha e tortura, e não pediu a prisão preventiva. O que aconteceu? Nós, do Correio, nós conseguimos o acesso ao processo e descobrimos que no processo estava nítido de que Giovanni foi decapitado dentro da Rondesp. Dias antes, nós demos uma matéria também por nossas fontes, né, no DPT, do Partido Polícia Técnica, que já tínhamos um indício de que Giovanni já tinha sido decapitado, mas não dentro da Rondesp. A gente não sabia disso. Era algo inédito. Isso aí. E depois que essa matéria saiu em Salvador, eu recebi várias ligações de pessoas dizendo que era uma prática comum de pessoas serem levadas para essa base e desaparecerem. Só que ninguém contava a história, né? A gente não tinha quem contasse. Ninguém quer comprar briga com a PM. Apenas esse caso veio à tona, porque eu digo caso especial, porque o Jurandir, o pai de Giovanni, correu atrás, foi atrás e conseguiu as imagens, né? Conseguiu a imagem, que essa que foi o pontapé inicial para tudo. Né? Cansado de tantos nãos, ele mesmo, né, foi lá e correu atrás e conseguiu eu pensei que ele fosse policial, né, tem uma veia policial, mas não tem, não. Ele é um trabalhador, um comerciante. E destemido, porque ele já morou no mesmo lugar e não mudou, ele mudou de endereço. Leva a vida normal. Quando vira o filme, a Fabiola acabou de comentar aqui, sete vão a júri popular. Dos 11, sete vão a júri popular. São eles aqui. Eu fiz questão de colocar os nomes deles, porque até então, como o Ministério Público a gente não queria antes, a gente põe. Tem um subtenente, tem um sargento, e todos eles aqui, inicialmente, eram só três envolvidos. Era um subtenente, o subtenente Cláudio, que era comandante da guarnição, o Gesimiel, e eu, se eu não me engano, isso, Gesimiel e o Roberto. Os três eram quem aparece, são as pessoas que aparecem na câmera abordando o Giovanni. Giovanni estava na moto, essa moto até hoje não apareceu. Essa moto não apareceu até hoje. É um mistério essa moto.
E existem vários comentários sobre a possibilidade dessa abordagem, por que ocasionou essa abordagem. Uma delas é que um dos policiais é envolvido com tráfico e que o Giovanni faria parte de uma facção rival. E aí havia já uma... No local onde o Giovanni foi abordado, no fundo, funcionava uma grande boca de fumo. Então, ainda é uma das possíveis, né? Uma das hipóteses. A outra é de que o Gesimiel... Opa, eita, Bruno. Pronto. Como é que baixa aqui, gente? Pronto. É que o Gesimiel, ele era cunhado do Giovanni. E havia uma rixa entre os dois. A investigação não é do MP, não é conclusiva em relação a isso. Deixa algumas, né, algumas brechas. O que se sabe é que desses 11 policiais, 7 vão ao júri popular. Não tem data marcada ainda para o júri, mas o Jurandir, né, há um certo tempo pediu proteção à justiça, né? Proteção, porque agora é engraçado, né? Quem vai proteger eles são os próprios policiais. Né? Meio contraditório. E. Já estou pedindo, já na hora. Tem segundos ainda? Pronto. Da última vez que a gente se encontrou, eu e o Jurandir, ele chegou a comentar que não queria nada disso, né? Ele não esperava que causasse tanta repercussão a morte do filho. Ele queria apenas só enterrar o filho. Por ele, os policiais não pagaram, como ele era tão inocente nesse ponto, de que não queria que os policiais pagassem, que só enterrassem. Só que se ele, rapaz, era impossível, já que houve um crime, né? Houve um crime e, né, enfim, existe lei para isso. O caso foi premiado na época, nós recebemos o prêmio UAB de jornalismo, fomos finalistas do ESSO. E, se eu não me engano, além do documentário, nós temos uma proposta até lá de alguns estudantes lá de Salvador de fazer um documentário, mas vários bate-papos desse, para poder promover lá essa veia investigativa lá em Salvador, que assim, ainda é um pouco... Se fez muito, hoje faz muito pouco, né? Eu não entendo por que isso. E lá a gente tenta incentivar os outros colegas a prática do jornalismo investigativo, né? E lá a gente tem muito poucos casos desse. E acho que eu fui um dos poucos, né? Aí a gente tenta um pouco trazer esse universo para lá, com o documentário, essas palestras, apresentações. Enfim, acho que já falei demais. Então, gente, eu encerro aqui e a gente depois volta a falar. Pode ser? Primeiro, agradecer a Fabíola e o Bruno. Eu estava ali observando o material, como essa realidade, né, o que aconteceu, é tão próxima da realidade do Rio de Janeiro, que já aconteceram casos semelhantes, não só agora, como acontecia no passado. E é um absurdo que ainda esteja acontecendo, né, 2014, 2015, tão próximo da gente. Eu acho que a gente aí já vai ter bastante material para a gente conversar depois das apresentações. Só lembrando a vocês, as perguntas, por favor, por escrito, os monitores que estão ali na sala, ali no cantinho. Quem já tiver pergunta, já coloca, por favor, para quem vai ser a pergunta, coloca o nome também para poder a gente falar aqui, tá bom? Só para vocês lembrarem que eles já estão recolhendo perguntas para quem tiver. Tá? E agora eu vou passar a palavra para o Vinícius e depois para o Brunet. Bom dia. Primeiramente, muito obrigado aí pelo convite, né? Agradeço a direção da Braja, é um prazer estar aqui pela segunda vez e sempre para falar de histórias que deram muito trabalho de fazer. No ano passado eu vim falar da série de matérias sobre as recusas da FAB em transportar órgãos para transplante. E este ano eu vim para falar de um documentário
que eu fiz juntamente com mais três colegas, num período que eu fiquei em Barcelona, fazendo uma pós-graduação em documentário criativo, e lá a gente ficou 9 meses trabalhando em cima de um projeto para fazer um documentário que se chama Escape. Vou passar o trailer e a gente conversa um pouquinho a partir do trailer. Ao fim, eu vou passar um trechinho do filme também. Muita roupa eu vou ter que usar, só quando estiver em minha casa. Agora eu sou sem teto. Agora eu sou a tica do trasteiro. Já vem, tá? Tá. Porque eu não... Vou pra rua. Tá bom. Deixar de ser menina pra ser mulher é a transformação ao chegar no campo. Não. Toca na minha bela mano. A bela, vem que é isso? Vai, porque tá mano. Isso. Como é que é isso? Sou de Manzá. Ogunté com Omolu. Omolu é o deus da vida, da morte, saúde e enfermidade. Sim. Então, se eu tenho que me apegar a ele, Vale. Pedindo a ele que me livre destes mal que está me passando. Eu não tenho pretensão de voltar. Voltar pro Brasil pra quê? Pra morrer? Tá no meio da rua. Cadeado de madeira. Bom, contar um pouquinho então como que surgiu esse projeto, como é que de repente eu me vi em Barcelona fazendo um documentário sobre a Lud, que é uma travesti brasileira que mora na cidade há mais de 20 anos. Para isso acho que tem que voltar um pouquinho no tempo. Eu já sou repórter há quase 15 anos, sempre trabalhando em jornal diário, foram 6 anos no Popular, 2 anos e meio no Correio Brasiliense e já são 6 anos no Globo. Quando eu trabalhava em Goiânia, eu sou goiano, a gente fazia muita matéria sobre fenômenos de migração. Fluxos migratórios. Os goianos saíam muito do estado, iam muito para os Estados Unidos e para a Europa. Isso, para mim, como repórter, era algo super intrigante. Assim, era difícil você compreender o que, movia essas pessoas. E sempre nesses fluxos migratórios havia uma grande quantidade de travestis. Então, as travestis sempre saíam muito do Brasil e iam muito, principalmente, para a Espanha. Então, fiz várias matérias, sempre dessa perspectiva da saída e nunca tinha feito algo da perspectiva da chegada. Quando surgiu a oportunidade de tirar uma licença do jornal para fazer a pós-graduação em documentário criativo, eu vi que ali era o momento para tocar esse projeto e tocar o projeto da perspectiva audiovisual, não mais uma reportagem, mas fazer um filme sobre isso. Então eu cheguei na cidade em outubro de 2016 e ali dentro do master eu apresentei essa proposta de fazer um documentário sobre as travestis brasileiras que migram para Barcelona. E aí tocamos isso dentro do Master, o projeto era meu, aí outubro, novembro, dezembro, janeiro, fevereiro, já desenvolvendo o projeto e já fazendo várias gravações, me acercando um pouco de alguns grupos de travestis. Elas passaram a permitir que eu acompanhasse um pouco da rotina delas, que eu acompanhasse um pouco desse entorno ali do Camp Nou, que é onde elas se prostituem. Em fevereiro a gente tira o projeto de dentro do Master e toca sozinhos, assim, sou eu. Somos 4 diretores, é uma direção compartilhada. Eu, a Mariana, que é brasileira, o Julien, que é franco-colombiano, e a Maria, que é grega. Então a gente sai com os nossos próprios equipamentos e decide tocar o filme. Continuamos gravando até junho, montamos em junho e a gente já faz uma pré-estreia em Barcelona no dia 11 de julho. Eu volto para o Brasil dia 14, volto para o trabalho e começo um trabalho de tentar enfiar o filme em alguns festivais, que é uma coisa muito difícil. É uma produção 100% independente, a gente fez com os equipamentos dos próprios diretores,
não tem produtora envolvida, não tem distribuidora envolvida. Então, foi um aprendizado no que diz respeito a todas as etapas de produção de um filme. No fim das contas, a gente chegou à conclusão que o filme deveria ser um filme sobre a Lud. A Lud é essa pessoa que vocês viram que conduz o filme. Basicamente, o filme tem uma linha condutora. A Lud foi permitindo que a gente entrasse em alguns espaços mais privados, mais íntimos, que era justamente o que a gente queria. Por que eu quis fazer o filme? Algumas coisas me incomodam muito. As travestis provocam um incômodo, elas desarranjam algumas coisas, que eu sempre achei isso extremamente interessante, só que isso acaba sendo convertido num preconceito, numa rejeição, que eu acho que nenhum outro grupo vive como elas vivem. E o que significava a ida? O que significa a ida dessas meninas para fora? Assim? Se você entrar nas redes sociais delas, vai significar uma vida de glamour, de superação, de eu estou vivendo uma vida que eu sempre quis viver, etc. E tal. Mas quando você passa a conviver um pouco com elas, a sair do óbvio, e o óbvio sempre é esse contexto de prostituição, você entende que existe uma questão de marginalização muito forte. Então, o Brasil é o país que, em termos absolutos, mais mata travestis e transgêneros no mundo. Acho que esse é um número que a gente está sempre vendo esse número, né? E a ideia do filme não era fazer uma abordagem jornalística, essencialmente. Essa nunca foi a ideia do filme. A ideia do filme era contar a história, que as pessoas conheçam a Lud, se identifiquem com os sentimentos dela, que são os sentimentos mais universais possíveis, que entrasse nesse universo, não naquilo que elas já estão acostumadas. É muito comum você ver reportagens, principalmente de televisão, sobre esses contextos, esses espaços de prostituição. A gente vê muito isso em São Paulo, qualquer grande cidade, a gente vai ver matérias gente infiltrada na noite, conhecendo travestis e contando o que acontece com elas, etc. E tal. A ideia do filme sempre foi o que acontece quando uma câmera de TV é desligada. Então, a gente queria mostrar o que ainda não havia sido mostrado. Isso significava mostrar o cotidiano dessas meninas. E a gente elegeu a Lud porque a gente foi gravando, e a gente percebeu que ela era sempre quem aparecia, sempre estava nos espaços, era a Lud que sempre dizia, tá, pode entrar no meu apartamento, vem aqui dia tal. E a gente falou, bom, e sem contar que a história dela é uma história forte, é uma história que aporta todos os sentimentos que envolvem essa questão, que são sentimentos de saudade, solidão, exílio, e por aí vai. Então, a gente sentiu que ali estava a história que a gente queria contar. E a gente foi tomando algumas decisões. Uma, que o filme teria um aspecto observacional. O filme não tem entrevistas, no sentido clássico. O filme tenta se resolver apenas com aquilo que a câmera capta. E o que a câmera capta é a Lud na sua essência. Então, são os diálogos dela com uma personagem que é muito importante no filme, que é a Anne, uma condutora de um carro que presta um serviço para as travestis na noite. Então a gente se ampara muito nesses diálogos. É a Lud sendo ela mesma em frente à câmera. Então o filme tem muito ela falando com a câmera, ela falando sozinha ou ela falando ao telefone. E o filme tem um dispositivo, que é um termo bem comum, né, no mundo dos documentários, que é o trasteiro. O trasteiro, na verdade, é um depósito, porque qual é a história? A Lud está lá há mais de 20 anos, ela perde o apartamento dela, a gente entra nesse momento, assim, ela perde o apartamento dela, ela precisa pegar todas as coisas dela, colocar dentro de um depósito, um trasteiro, e ela passa a morar num apartamento coletivo, que é uma coisa muito comum também, onde as meninas moram, se prostituem, e as condições geralmente são muito ruins. Então, num dado momento, já meses depois dessa imersão, desse processo de acercamento, ela permitiu a gente gravar dentro do trasteiro. Então, nós passamos 6 horas dentro desse trasteiro, das quais nós gravamos 4 horas. E quando a gente saiu de lá, eu e a Mariana, a gente viu que a gente tinha o filme nas mãos. Porque o trasteiro é um espaço onde ela coloca as coisas dela, para onde ela levou todas as coisas dela. E ela tem que ir lá, de tempos em tempos, pegar alguma coisa. Ela tem que pegar uma tomada, ela tem que pegar um vestido, ela tem que pegar um secador de cabelo. E naquele dia ela foi porque ela tinha que organizar o trasteiro.
Então ela tinha que tirar todas as malas, organizar tudo, retirar algumas coisas, guardar as malas, ela pegava um objeto, ela lembrava de um episódio, ela contava alguma coisa da vida dela. Quando a gente saiu de lá, a gente falou, a gente tem o filme nas mãos agora, porque a gente tem o fio condutor que a gente precisava para contar a história da Lude. Uma das propostas aqui da mesa é falar um pouquinho dessa intersecção entre jornalismo e documentário. Para mim foi um desafio tremendo, porque a minha cabeça de jornalista, ela não respeita os silêncios, e os silêncios são fundamentais em documentários. Isso para mim foi muito difícil, assim, de você permitir que as pessoas falem e de você não interrompê-la o tempo inteiro. Não, mas você acha que... A gente é perguntador, assim. Então, o documentarista, ele vive muito dos silêncios, assim. Isso foi o que mais me deixou inquieto, porque para mim era muito difícil ficar em silêncio. Então, esse é um aspecto muito marcante numa diferenciação do jornalismo e do documentário. E um outro aspecto que eu considero essencial é que o documentário, ele tem que aportar emoção. O jornalismo, ele aporta informação. Então, a gente já tinha decidido que o filme não vai contar que o Brasil é o país que mais mata travestis no mundo. O filme não vai contar que a Lude tem 45 anos, ela saiu de uma cidade mineira e aí ela foi para Barcelona. Por muitas vezes, na confecção do filme, eu pensava, se fosse uma matéria, eu já tinha liquidado isso aqui em dois tempos. Só que o tempo de um documentário é outro, os públicos são distintos, e essa é a grande graça, você conseguir chegar a outros públicos. O filme já passou por 3 festivais, vai para 4º festival. Então, são universos que existe uma interconexão, mas que também se diferenciam em várias essências, assim. Bom, e aí, para a gente fazer o debate ao final, me restam 5 minutos, queria passar um trecho do filme, então. A gente viu o trailer, eu selecionei um trecho que eu considero um dos trechos, assim, mais emblemáticos do filme. Já está caminhando para o fim, pode ficar um pouco estranho, que é um trecho meio solto, mas é um trecho que já está caminhando para o fim do filme. Vamos ver esse trechinho de 5 minutos. O sea, te hicieron un tag, me imagino que de todo. Sí, para ver. No, el tag, sí, es, claro. Cuando se hace el tag es para ver el cuerpo entero. Y ahí te lo sacaron. Ahí es donde que descubrieron que la silicona se desplazó para el pulmón. ¿Y cómo te lo han conseguido quitar de ahí? No puede quitar. Es el cuerpo que tiene que acostumbrar. O sea, la tienes en el pulmón, se ha quedado ahí. Sí, y no se puede sacar. Y no hay nada que la pueda diluir tampoco. No. Oy, Viviana, por favor. Es como un tumor. Ahí está y se queda, no se puede mover. ¿Y ahora qué vas a ver? Últimamente no puedo bailar porque... Pero hoy no vas a trabajar, ¿no? Hoy no. Yo voy solo a pasar por allá, hablar con ahí. Ellos, sí. Y demás. ¿Es la primera vez que vas desde que has salido del hospital? Sí. Vale, o sea que todavía no te han visto. Todavía no. Pero saben cómo estás, ¿no? Me ha ido, ella me ha ido a visitarme, la no. Dueña del bar. O sea, que aún es comprensiva, te mantiene el trabajo y todo. Sí, y bueno. Menos mal. Y en el campo no puedo bajar porque no me soporto de pie. Claro, es que no puedes estar de pie. Y si yo sigo así, voy a tener que comprar muleta. A tener que ir con muletas. Sí, porque a un determinado momento no aguanto sujetar el cuerpo con las piernas. Hay determinados momentos que me pasa esto, no consigo, no... Es como tú pisas y no tienes firmeza, fluff. Pues nada hará reponerte, ¿no? Es que no te queda otra. No. Es la realidad. ¿Y allí no tienes familia? ¿No tienes a nadie que te pueda ayudar? ¿Dónde? En Brasil. ¿Qué es familia para ti? Alguien que se preocupe por ti. Eixo fez uma casa, sem porteira, seja nela. Eixo fez uma casa, sem porteira, seja nela.
assim, acho que vai fechar. Ela vai fechar. Mas que vai fechar. Ela vai fechar. Porque eu não sou L'Oréal. Pero yo lo valgo. Eu não tenho pretensão de voltar. Voltar do Brasil pra quê? Pra morrer? É o que muitas fazem. Ah, do Brasil, chega no Brasil e morre. Matam. Então pra quê? Então não me interessa ir pro Brasil. Vou sim, de vacações. Visitar. Mas pra viver? Não, tô bem aqui, com todas as dificuldades. Ah! Esse tá bom pra trabalhar. Esse também pra trabalhar. Bom, é isso aí, tô aberto pro debate aí. Nosso quarto convidado, Daniel Brunet, vai fazer a apresentação dele e depois a gente abre para as perguntas. Lembrando, por favor, como a gente já disse no início, já estou aqui com algumas perguntas, pode escrever e passar para os monitores, ok? Obrigado. Bom dia. Queria agradecer a Braj pelo convite, pela oportunidade de estar falando sobre jornalismo documentário. Eu acho que esse é um tema que está muito em alta na nossa profissão e é muito importante que a gente comece a falar mais sobre isso. Parabenizar meus colegas pelo trabalho, que é impressionante que vocês fizeram, e muito importante. Bem, eu sou repórter do Globo há 10 anos, lá no Rio de Janeiro, eu tenho 16 anos de profissão, e há 3 anos eu comecei a me interessar pelo universo do audiovisual. Eu ando de metrô, às vezes de trem, para ir para jogo. E aí eu comecei a reparar que cada vez mais tinha pessoas com smartphone na mão, com fone de ouvido, vendo alguma coisa de audiovisual. Né? Antigamente era muito natural você ver a pessoa jogando aquele joguinho que vai cair nas pedrinhas. E eu falei, pô, essa pessoa está vendo uma série. Isso aqui está vendo não sei o que, isso aqui está vendo novela. E eu falei, eu percebi que o interesse do público pelo audiovisual era crescente. E eu nunca na minha vida, nem quando eu fiz faculdade, eu pensei em trabalhar com televisão. É uma coisa que eu sempre detestei. Né? E quem faz documentário detesta televisão também. Mas é o mesmo universo do audiovisual. Né? Mas eu falei, pô, eu vou começar... Eu sempre gostei de assistir documentário. Né? E eu falei, eu vou procurar saber o que é isso. Né? Eu talvez imagino que essa seja muito a dúvida, né? Que os repórteres têm... Será que eu devo fazer? Será que vale a pena? Será que isso é para mim fazer documentário? Mas eu fiz faculdade de jornalismo. E eu não sabia exatamente o que eu podia fazer dentro de um documentário. Eu vou ser roteirista? Eu vou ser diretor? Eu não sabia nem que fazia um produtor. Eu falei, o que faz um produtor? O que é produtor, gente? Né? Quando você trabalha na televisão, você tem até uma ideia de que faz um produtor. Mas no jornal, que é a minha carreira toda em jornal, impresso, você não sabe, produtor. O que faz o produtor? Sei lá. Bebe com a gente depois, né? E aí eu estudei, fiz uma pós-graduação em cinema documentário. E ali eu tive a ideia do que é, de ponta a ponta, esse universo do documentário. E eu pude entender onde eu me sinto mais confortável e capaz de trabalhar. Né? E eu fui amadurecendo as ideias sobre o documentário, sobre o jornalismo. E eu tenho... Hoje essa convicção de que o jornalismo, ele produz grandes matérias que em 24 horas ou 48 horas se tornam velhas. O cinema, ele eterniza histórias.
né? A gente está falando do filme deles aqui, de 2014, que virou um filme. A história da luta das travestis em Barcelona. Barcelona, né? A gente vai falar muito tempo a partir da história dele, porque virou um filme, sabe? O Vinícius ganhou um prêmio com a FAB se recusando a transportar órgãos e as pessoas estavam morrendo sem chegar ao órgão. Essa história é demais. Mas a gente está falando da história que virou filme. E isso é uma coisa que eu não sei explicar, porque o cinema tem uma mágica que não se explica, né? Tem coisas que, quando você liga a câmera, acontecem naturalmente sem que você tenha previsto aquilo, né? E isso é muito maravilhoso. Eu tinha uma ideia de que, eu sou jornalista, sou repórter, eu vou fazer filme com facilidade. É mole. Não é mole. Não é mole. O repórter e o documentarista, eles vão ter o mesmo campo de ideia, de assunto. Você vê que os assuntos que estão aqui, o assunto do meu filme também, são assuntos pesados, que talvez seja um exercício que a gente tem que ter de não estar botando tanto peso nos filmes, né? Mas é quase impossível. A nossa formação é essa. E, enfim, quando eu tive a oportunidade de fazer, eu vou fazer um filme. Sobre o que, que eu vou fazer um filme? Eu podia fazer um filme sobre o meu time de futebol, sobre o meu avô, sobre um amigo que tinha morrido. E eu escolhi um assunto que eu tirei do meu dia a dia de trabalho, que eu percebi que, por mais que eu fizesse uma, duas, três matérias, aquele assunto não ia ter o espaço digno para ser falado. No Rio de Janeiro e no Brasil inteiro, quando o Tribunal de Justiça fecha às 18 horas, começa o plantão judiciário. E ele funciona das 6h01 até às 11 horas da manhã do dia seguinte. É justamente a ideia de que a justiça não fecha, a justiça não dorme. Ela precisa estar julgando casos. Só que nessa noite, madrugada e manhã, ela só julga casos de vida ou morte. E eu fui lá passar uma noite. Eu falei, cara, aqui tem um filme. Eu já conhecia, por ter feito várias matérias sobre saúde, é um tema que eu gosto, que eu escrevo sobre. E ninguém sabe o que é o plantão judiciário. Pobre, rico, ninguém sabe. Branco, preto, ninguém. Falei, o plantão, o que é isso? Não sei. O que julga lá? Não sei. Ninguém sabe. Eu falei, cara, como é que pode? É um serviço público, gasta dinheiro, as pessoas vêm trabalhar aqui de madrugada e a população não sabe. O que é o plantão? O plantão, ele julga casos de vida ou morte ou de perda irreparável. O sujeito sofreu um acidente. Ele não vai morrer, mas ele pode perder a perna se ele não fizer a cirurgia. Aí chega no hospital, o cara fala assim, não tem vaga para te operar. Aí a pessoa corre no plantão. E filmando aquela madrugada, eu vi que todo mundo que chegava lá para reclamar, para pedir ajuda, não descobriu que existia o plantão, porque o enfermeiro e o médico falaram, tem esse serviço aqui, vai lá e procura. No meu filme tem até um cara que fala, eu não sabia dos meus direitos, mas me informaram, eu vim aqui. Então, nesse ponto, eu acho que jornalismo e documentário, eles se unem. O cinema não tem obrigação de informar ninguém. O cinema conta história, né? E o documentário é cinema. Só que a gente consegue, no documentário, passar informação. E aí eu acho que é o que seduz todo repórter, né? Quando a gente se define, eu sou isso, eu sou aquilo, a gente se limita, né? Tipo, o Vinícius é repórter, eu é diretor, produtor, o que é? Eu prefiro usar a expressão contador de história, que você vai contar a história, seja no papel, seja no cinema, seja na televisão, né? E acho que esse é o ponto de grande união entre o jornalismo e o documentário. É a oportunidade de continuar contando história numa plataforma em que as pessoas se interessam mais, que é o audiovisual. E quem tem vontade de fazer documentário, eu incentivo muito que estude, que busque se informar sobre como faz, quais são os diferentes estilos, porque isso ajuda muito na hora que você vai fazer um filme, né? A gente viu dois filmes completamente de estilos diferentes. O Vinícius faz um filme de cinema direto, que é um cinema de observação. Ele já faz um filme de interação,
observação também e tem... Não é ficção, é... Reencenação. É, porque quando você define o estilo e faz um filme, ele fica mais fácil de compreender. Pode ser que o espectador ele não saiba a diferença entre um estilo de cinema e outro. Mas na hora que ele vê, se for tudo muito misturado, confunde, né? Então é muito legal você definir essas formas. Por isso eu acho muito bacana ler, estudar, ouvir e ver filme. É, eu tenho convicção de que o caminho do audiovisual é irreversível, né? A cada dia o Brasil investe mais nesse meio. O orçamento da Ancine para o ano que vem é de 1,3 bilhão. É dinheiro pra caramba. Para vocês terem uma noção, em 2016, o governo federal tinha 900 milhões para botar no cinema. Todos os projetos que botaram lá pegaram 400 milhões. E o presidente foi e contingenciou meio bilhão. Ou seja, tem dinheiro para fazer cinema, porque o cinema ele se retroalimenta. Né? Não é, quando você pede dinheiro para o governo para fazer um filme, você não está pedindo favor. Né? Você vai pegar esse dinheiro, você vai empregar um monte de gente e o seu dinheiro vai botar dinheiro de volta no caixa do governo. Porque você vai pagar imposto para passar no cinema, você vai pagar imposto para passar na televisão, ou então no sistema de VOD, né? O Now e tal. Então, assim, é profícuo o mercado, vale a pena tentar. E é isso, é sedutor contar a história no audiovisual. Deixei por último passar o trailer do filme, tem 1 minuto e 20. Mas a ideia é essa. Meu filme é de observação, tem um momento de interação também, mas a pessoa não fala para a câmera. Porque é na hora do atendimento, o filme é na hora do atendimento. Né? O Vinícius falou de uma coisa que é muito particular do documentário, que é o conceito de dispositivo. O que é isso? Dispositivo é você criar limite para o seu filme. É uma cadeia uma cadeia literal de prisão. Uma prisão que você faz. Você fala assim, o meu filme não vai passar desse limite aqui, mas aqui dentro eu vou dançar. Então, o filme é sobre o sistema de saúde, mas ele se passa dentro de um prédio do judiciário. Eu fico com a minha equipe. Também independente, sem patrocínio. Quem fez a produção é uma amiga minha de infância, que trabalha com cinema. E a gente chegou lá para filmar somente dentro do prédio do judiciário. A pessoa chega, conta a história dela, espera a ordem judicial. E aí eu finalizo o filme telefonando para as pessoas. Eu não saio do tribunal, vou filmar as pessoas na casa dela. Eu continuo ali. E eu ligo para ele, e aí, o que aconteceu? 24 horas, foi cumprida ou não foi cumprida a ordem judicial? Foi ou não foi? Aí o filme tem essa conclusão. No trailer não dá para ter essa ideia, mas dá para ter uma ideia do que é o filme. O filme tem uma página no Facebook, se vocês quiserem seguir, é Plantão Judiciário Documentário. E lá tem o trailer, se vocês quiserem rever, tem informações. E eu aproveito também a página para estar sempre compartilhando histórias, dados sobre o sistema de saúde, né? Isso é muito legal para a gente que é repórter, que é jornalista. A gente é produtor de conteúdo por natureza, né? É impossível a gente não produzir conteúdo. E a gente foi treinado para isso, né? Fizemos uma faculdade, curso e tal. Então, outra coisa, quando a gente começa a fazer, a gente não para. Isso é muito bom, né? Você vai fazendo um, você vai aprendendo, você vai querendo melhorar. Então é isso, vou passar o trailer. Eu venho aqui atrás desse recurso para tentar ver se meu irmão tem mais uma chance de vida. Para poder sair do alcoolismo e viver a vidinha dele para poder criar um filho que ele tem. O caso dele é um caso de extrema urgência. E o hospital, mesmo assim, lendo aquilo, diz que não tem vaga. Uma das diretoras do hospital. Eu falei, né, porque é tua família que tá aqui. Ela falou assim, olha só, tipo de pessoa como você, eu conheço muito bem. Não adianta falar assim comigo.
Bom, a boa notícia é que nós temos muitas perguntas. A má notícia é que a gente não tem tanto tempo assim, nós temos uns 40 minutos, né? Mas eu queria já de antemão pedir aos palestrantes que depois, no final, eu vou repassar as perguntas que a gente não conseguir, né, dar conta aqui, para que vocês façam essa interação, ok? Por e-mail, enfim, tem que deixar de alguma forma essas perguntas. Eu fiz em alguns blocos, porque umas perguntas complementam as outras, tem umas aqui até que eu já gostaria de fazer, mas eu já vou aproveitar e faço. Primeira da Ana Beatriz. Eu vou, porque as perguntas elas se complementam, eu vou ler as perguntas, fica mais fácil para a gente conversar. Ela direciona a todos os palestrantes, a gente pode combinar quem quer responder. Quais são as habilidades que um comunicador deve ter para desenvolver, para que consiga produzir um documentário? A outra pergunta é: que caminhos vocês recomendam para um jornalista que já atua na grande imprensa que queira trabalhar em documentário? Fazer um curso de pós-graduação? Nós vimos aqui que já vocês fazem curso de pós-graduação, fizeram. Tentar trabalhar numa produtora, se aventurar por conta própria e colocar a mão na massa? A outra pergunta, especificamente também para o Bruno, tá? Mas os outros podem responder, porque tem tudo a ver. Qual a recomendação que você daria para os estudantes que querem se aventurar em documentário? E do Miguel também. Para os jornalistas que não têm habilidade com audiovisual, pergunta do Miguel para a Fabiola, tá? Eu acho que isso tem muito a ver. Que não tem habilidade com audiovisual, como você acha que a ponte entre jornalistas, diretores e produtores pode ser feita? Qual é o caminho que você recomenda para que uma boa história jornalística possa se transformar em um doc? Ou seja, o que a gente está falando aqui é de formação, de habilidades. Como é que eu estou na grande imprensa ou num site, eu posso me aventurar nesse novo caminho? Qual é o caminho que eu tenho que percorrer? Ok? Eu esqueci de contar uma coisa. Minha formação é em jornalismo, né? Eu fiz jornalismo na faculdade 2 de julho em Salvador. E já era apaixonada pelo audiovisual. Em 98 eu tive minha primeira experiência no audiovisual, depois de 16 anos que não havia produção de longa-metragem em Salvador. Houve o Três Histórias da Bahia e eu me bati nas portas, falei, não, eu quero fazer, me dá uma ponta aí de assistente, do que for. Não fazia jornalismo ainda. E quando fui fazer jornalismo, eu fui a um show do rapper MV Bill, em uma casa de show em Salvador chamada Concha Acústica, que tinha 5 mil pessoas cantando a música daquele cara. Era a periferia inteira no centro da cidade. E aí eu resolvi fazer um filme no meu TCC chamado Hip Hop com Dendê. É um filme de 15 minutos dentro do ambiente da faculdade que foi produzido. A minha sorte em especial naquele momento é que eu trabalhava em uma produtora, a Berimbau Filmes. Então, além do apoio da faculdade, dos equipamentos e da equipe da faculdade, eu também pude correr por fora com o apoio dessa produtora. Então, essa foi assim, mais próximo desse sentido de formação e de sair do ambiente acadêmico e entrar na produção do audiovisual que eu posso relatar para vocês enquanto experiência pessoal. Fiz Hip Hop com Dendê e também com o apoio da faculdade mandei para participar de mais de 30 festivais. Isso foi em 2011, se não me engano. Aí, bom, essa foi dessa experiência, eu fui trabalhando em outras produtoras. Na verdade, 2011 foi quando eu formei a minha produtora, que é o Bacacau e Produções. Então, foi assim, de prestando serviço a outros produtores, a outras empresas, fazendo filme dos outros e buscando fazer os meus. Esse curta foi o primeiro, ele ganhou muitos prêmios, no Festival do Rio, inclusive. Mas aí, pronto, respondendo isso, eu acho que é bater mesmo na porta e buscar os pares que nos acolham, né? E, especialmente, buscar esse espaço de ter as suas ideias empreendidas. Ou seja,
Hoje eu estou fazendo um documentário na minha produtora chamado Diário da Primavera. É um documentário autobiográfico, onde eu conto a minha experiência de emagrecimento para discutir como nós estamos nos relacionando com a aceitação do nosso corpo como ele é. Então, a gente ganhou um edital da Cine Brasil TV, vai sair pela... é um documentário para televisão e que a gente deve filmar em Brasília, Rio de Janeiro, São Paulo também, além de trazer essas imagens que... desde há 4 anos atrás, a gente tem filmado, acompanhando aspectos dessa transformação no meu corpo. Então, assim, a gente tem que bater na porta mesmo. Assim, esse documentário Sem Descanso, para falar um pouquinho desse modelo, os modelos de produção. O Bernard, quando me chamou para produzir, ele tinha o dinheiro da produtora. Assim, ele foi um investimento próprio mesmo. Fizemos equipes muito enxutas para viabilizar. E, ao final, um filme que ele tinha feito anteriormente, que é A Coleção Invisível, um documentário com... documentário não, um longa de ficção com Vladimir Brista, o personagem principal, ganhou tantos prêmios que a produtora dele ganhou um adicional de renda. E foi a partir desse adicional de renda que o recurso do filme para finalização e tudo aconteceu. Então, contar essas experiências de produção para vocês perceberem que, assim, dá para a gente fazer esse dinheiro com ajuda, ação entre amigos? Dá. Mas quanto mais a gente faz, ou seja, eu saí de uma situação assim do Hip Hop com Dendê e estou trazendo para vocês experiências em que acesso o dinheiro do Fundo Setorial Audiovisual, que é o que o Daniel estava dizendo, acesso outros parceiros produtores que me chamam para estar junto a eles, seja numa situação de maior ou menor conforto. Na maioria das vezes é menor conforto, mas a gente alcança êxitos. Então, A Luta do Século, que é o documentário do Sérgio Machado sobre dois boxeadores, o pernambucano Todo Duro e o baiano Holyfield. Também foi outro projeto de longa duração. Tem isso, os tempos são outros, né? Estou falando de Sem Descanso, que é esse principal aqui. Foram 3 anos da produção dele até esse momento de finalização e agora a distribuição. Não sei se me alongo falando isso, mas queria dar para vocês um panorama de por onde eu andei, por onde eu estou andando e como eu me associo às pessoas para que a gente siga fazendo, e no meu caso especial, o que eu sou apaixonada em fazer. Estou nesse momento produzindo ficção, uma série de ficção na Bahia, pela minha produtora também. Coisas muito complexas. Ontem foi cenas especiais com o caminhão Muk fazendo o garoto voar, depois caminhão Pipa fazendo chuva. A ficção é um outro aspecto da produção audiovisual, muito mais árdua em alguns aspectos de produção. Mas, por outro lado, o documentário tem também uma exposição muito grande. Ou seja, eu estou falando de violência policial no estado da Bahia e eu busquei, enquanto produtora, todos os entes da Polícia Civil, promotor, secretário de Segurança Pública, ninguém quer falar sobre o filme. Então, sobre o caso no filme, né? Então, a gente resolveu, vai ter uma tarja lá dizendo, olha, procuramos e ninguém se manifestou. Teve algumas autoridades que eu procurei, falei assim, eu estou aqui procurando para me blindar, para dizer para vocês que a gente não está fazendo um filme contra a polícia, mas que a gente gostaria de ouvir a polícia. E não aconteceu. Vou fechar esse aspecto para passar para o meu colega, para a gente continuar conversando. Eu acho que a gente precisa tocar num ponto, que eu acho que é o que a maioria está querendo saber aqui também. Quais são as habilidades que um jornalista tem que ter para se aventurar no caminho do documentário? Deixa eu só falar uma coisa, que teve uma pergunta que chamou a minha atenção. Quem não tem habilidade com audiovisual? Há 4 anos, exatamente, foi logo depois da Copa do Brasil, eu comecei a me arriscar a filmar. Eu criei um canal no YouTube, Daniel Brunet 8, que tem as tosquices que eu fiz, estão lá, são poucas, mas estão lá. Eu comecei a entrevistar a gente na redação. Eu entrevistei o Anselmo, que é meu chefe, eu entrevistei o Luar Lindo, que é um repórter antigo do Jornal Dia, do Jornalismo Policial. Entrevistei o João Máximo, que é jornalista de esporte e biógrafo do Noel Rosa. Eu peguei a câmera, eu botei na... falei, posso conversar com você? Posso? Pode. Botei a câmera aqui. Eu não sabia como linkar, porque você grava o som separadamente e a imagem na câmera, né? Depois você bota no computador, você junta. Eu não sabia fazer nada disso.
Nada disso. Você vai no YouTube e aprende. Como é que faz para fazer não sei o que lá? Vê o tutorial, aprendi. Sabe? Mas tá tosco. Demais o que eu fiz. Mas tá lá. Né? É o início. Então, se você não tem habilidade, treina. Treina. Se você acha que você vai... Ah, eu nasci com esse dom. Parabéns para você. Mas se você não nasceu com esse dom, existe o treinamento. Treina, você chega lá. Né? E é isso, é uma evolução. E cada vez que você faz, você aprende, você fala, podia ter feito diferente. No próximo eu faço. Então são fases que você vai passando. Enfim, eu incentivo, estuda, lê sobre o documentário, conversa, aqui todo mundo é jornalista, faz pergunta, cola do lado de alguém que sabe e fala, como é que é isso aí? E não sei o quê, e tá total. E você vai vencendo essas barreiras e aprende a fazer. É isso. É, acho que o colega aqui já resumiu, né, já respondeu, mas cara e coragem também é fundamental. É, assim, eu reconheço que eu não domino as habilidades necessárias para se fazer um filme. Eu acho que a primeira dica que eu dou para vocês é serem muito humildes, assim, porque e colocar na cabeça que a gente está se aventurando num universo que não é o nosso. Nós somos jornalistas. E o mundo do audiovisual, do cinema, tem muita gente boa fazendo muita coisa boa. Então, assim, o meu primeiro princípio foi, me sinto quase um intruso aqui, buscando desenvolver uma técnica que não é a minha. Para isso, eu busquei um curso que eu acreditava, eu comecei a me deparar com as teorias principais do documentário, as divisões todas que existem, e uma dica de ordem prática, eu acho que é um pouco essa, de você ter uma câmera, começar a operar essa câmera, começar a fotografar para desenvolver algum senso estético. Porque nós, jornalistas, nós somos muito bons em descobrir histórias e contar histórias. E eu acho que quando você se aventura no mundo dos documentários, geralmente, posso estar enganado, mas os cineastas não dominam tanto essa técnica. Essa técnica é nossa. Só que nós não dominamos a estética da coisa. Então, isso é muito difícil. Eu acho que tem que ter humildade de reconhecer que nós não somos diretores de fotografia, que nós não dominamos a edição de som, captação de som. E todos esses elementos são fundamentais para se fazer um filme. Então, eu acho que esse filme que a gente fez só foi possível porque a gente se aliou em 8 mãos. Então, a gente tinha um jornalista raiz, digamos, eu que sou repórter, trabalho em jornal diário. A gente tinha uma jornalista que trabalha com audiovisual, já trabalhava bastante com audiovisual, trabalhou na Veja Online, na TV Veja, que é a Mariana. Tinha um artista plástico, que manja tudo de fotografia e correção de cor. E tinha uma cineasta de formação, que também dominava um pouco mais essa questão da fotografia e da estética que a gente queria alcançar. Então, acho que é preciso admitir, primeiro, estamos entrando num território que não é o nosso. Segundo, muitos dos cineastas e produtores veem com maus olhos os jornalistas. Essa é uma outra realidade. E terceiro, mesmo nesse cenário, a gente domina técnicas de apuração, de imersão, de busca de história, de identificação da boa história, que talvez o pessoal do audiovisual não domine. Então é uma questão de jeito de você tentar se encaixar nisso, assim. E outra dica também é buscar os editais, assim. Tem muito edital para a pessoa física. Então, se você é estudante, está saindo da faculdade, domina um pouco de câmera, já consegue fazer algumas imagens legais, você pode tentar buscar os editais, editais pequenos. Sei lá, R$50 mil para produzir um curta. Tem muito edital assim rolando. Então, acho que as dicas são essas. Vinícius, eu queria pegar carona que você está falando. Veio uma pergunta diretamente para você, da Ana Luísa. Qual é a sugestão que você daria para um estudante, tá, que pretende produzir um documentário como TCC do curso? Bom, o documentário que eu fiz é quase um TCC de curso, né? Ele só não é porque a gente começou dentro da universidade e depois a ideia saiu da universidade. E eu já falei com bastante gente depois que eu fiz o filme, falava, no meu TCC eu fiz um documentário, no meu TCC da minha graduação eu fiz um documentário. As dicas que eu dou, assim, a sugestão que eu dou é que você busque algo que não seja o óbvio. E essa é uma máxima que para mim vale inclusive para o meu exercício como repórter, assim. Eu acho que quando você tem a disposição, o esforço e a capacidade de surpreender, você tem um ativo nas mãos.
Porque a gente está cansado de obviedades, assim. Estamos cansados de ver... E a gente vive um momento de bombardeio visual, né? Então, assim, tudo é muito imagético. Então, é muito difícil, assim, para mim foi muito difícil, como repórter, tentar surpreender num momento de bombardeio imagético. Tudo é visual, tudo é uma imagem, tudo é um vídeo. Então, é muito difícil isso, assim. E a gente ouviu, eu ouvi muito no Master, tudo bem que era um Master na Europa, os europeus têm uma outra visão, assim. Eles têm uma visão mais artística, poética, digamos, e nós, latinos, somos um pouco mais pé no chão e um pé nos nossos problemas, na nossa realidade. Mas eu ouvi muita afirmação do tipo, não, mas já tem muito documentário sobre travesti. Não, essa discussão já foi muito feita, a gente não quer. E eu insistia porque eu dizia, tem muita coisa feita, mas muita coisa ruim. E muita coisa com abordagem equivocada. As pessoas estão reproduzindo os mesmos estereótipos, as pessoas estão reproduzindo o mesmo aspecto exótico dessa discussão, e essa discussão vai muito além do exótico, do estereótipo, do que as pessoas estão acostumadas a serem bombardeadas com imagens. Então, a minha sugestão é tentar surpreender. Já no seu TCC, você tente produzir algo que surpreenda, porque esse trabalho, se ele for surpreendente, se ele inovar de alguma maneira, você vai conseguir colocar ele em festivais, você vai começar a apresentar o seu trabalho para um público, as pessoas vão te dar um feedback, e essa sensação é muito boa. Então, minha sugestão é um pouco essa, de tentar surpreender no seu trabalho. Agora a pergunta da Júlia é bem dirigida para quem estava dentro da redação quando se aventurou em documentários. Como conciliar a produção de um filme com o dia a dia na redação? Vocês tiveram apoio da chefia ou foi difícil? Eu tirei férias para fazer meu filme. Eu estava para fazer para entrar de férias, aí eu tinha que gravar, ia ser um dia só. Como eu ia filmar de madrugada, eu falei, eu não vou aguentar trabalhar. E não... Cara, depende muito da sua relação com o seu chefe, mas eu falei, eu vou botar nas minhas férias, que eu vou poder dormir no dia seguinte, né? E não vou ficar naquela preocupação, ih, são 3 da manhã, tenho que ir embora. Tá bom, é muito difícil conciliar. Eu só queria acrescentar uma coisa da pergunta anterior, que é o seguinte, o cinema, ele é coletivo, tá? A vida do repórter, ela é, às vezes, muito solitária. Você faz, você apura, você escreve, você publica, você precisa, às vezes, nem de uma foto, né? O cinema não, o cinema é coletivo. O cinema você precisa de gente fazendo com você. Então, o que o Vinícius falou é bem exato, né? Quem é do cinema tem a coisa da estética, de como vai filmar, de como vai ser o fundo. Tem um termo que eu demorei muito tempo para aprender. Ele falou assim, a pessoa via a tela e falou assim, você viu a textura dessa imagem? Eu falei, gente, o que é isso? O que é a textura da imagem? Eu falei, aham, bom, vi. E depois procurava no Google, que textura? Enfim, eles têm uma preocupação porque o cinema é uma arte. A gente não vai fugir disso, o cinema é uma arte. Mas dá para aprender a fazer, né? E é isso, se você for, ah, eu quero ser roteirista, você vai encontrar um diretor, um fotógrafo, você vai encontrar um produtor e um montador que vão querer te ajudar. Com absoluta certeza você vai encontrar. O meu filme foi assim, eu tinha a ideia, eu tinha um acesso ao tribunal e encontrei todas as pessoas que foram fazer comigo. Você vai fazer o primeiro de graça, o segundo de graça, depois você vai encher o saco. Você vai falar, não, de graça não dá mais para fazer não. Aí você começa a disputar os editais e o dinheiro está lá para você. É isso. Não. Posso falar aqui? Então, como o Sem Descanso, ele é um documentário que partiu de uma matéria do jornal do Correio, né, que é o caso Giovanni, tanto eu quanto outros colegas fomos sim, dispensados, não, a gente teve uma folga de um dia para poder gravar algumas cenas, para poder produzir material para também para o... que pudesse enriquecer o conteúdo do documentário. Algumas cenas foram gravadas na redação. Aqui passa ali rapidinho assim, inclusive tá, o Juan está nela. Eu lembro que toda a equipe chegou de Fabiola. A gente parou alguns segundos, minutos, né? Mas a redação trabalhou novamente, funcionou novamente. Então, assim, ou seja, como havia o interesse da divulgação do caso, então acho que não tem muito problema não. Com se tem um interesse, não. Eu falei, né, da história de comecei no jornalismo, fiz um TCC que era um audiovisual, um curta de 15 minutos. E nesse momento da minha produtora, chegou um produtor lá, o Márcio Lima, e ele resolveu fazer jornalismo, está no primeiro semestre, passou para o segundo semestre agora.
E já propôs dentro da produtora um filme chamado Balizando 2 de Julho. A gente ganhou na semana passada um prêmio de 20 mil, é uma merrequinha. Você deu um padrão aí de 50 mil, deixa eu contar que pode se fazer por menos. Para a gente fazer um curta sobre exatamente os travestis e transexuais que estão à frente das bandas marciais durante o desfile cívico do 2 de julho. Existe uma altura do desfile, na Avenida 7, que há um público LGBT interessado exatamente em aplaudir, ou vaiar, a depender da performance, mas exatamente dando destaque aos gays, aos travestis, transexuais que estão fazendo, às vezes, de baliza, um lugar tradicionalmente feminino, né, das mulheres. E aí ele trouxe essa ideia, a gente incrementou ela, eu assumi a direção e produção, ele está como assistente de direção e roteirista. Então, é um estudante dentro da produtora empreendendo um projeto novo em que eu vou estar assinando junto com ele. Então, só dando mais um exemplo de como essa roda gira, né? É, o que é importante a gente estar percebendo aqui é o seguinte, eles estão falando que é preciso estudar, sim, o tempo todo. É, se você não tem habilidade, aprenda, corre atrás, vai na internet, tutorial, depois se especializa, faz um curso de pós-graduação. E uma dúvida que eu acho que é da maioria aqui, quanto custa para fazer um documentário, ou um curta, ou um longa, quantas pessoas são necessárias? Não tem receita de bolo. Assim, cada projeto vai ter sua demanda, né? Então, eu estou falando de Sem Descanso, que foi um longa que demorou 3 anos, com um orçamento que foi financiado, 70% do capital da produtora. E nisso a gente tinha sempre equipes enxutas, 7 pessoas no set, fora os personagens, os entrevistados que a gente a cada dia ia tendo. Em Diário da Primavera, que é esse outro documentário, também uma equipe super enxuta, porque eu fiz durante os primeiros anos do emagrecimento com a colaboração de colegas e não havendo, então, essa dispensa de grana. Mas aí fui, incrementei o projeto, fiz um teaser e a gente conseguiu viabilizar o valor de 350 mil para fechar um longa de 72 minutos para a televisão. Então, cada caso, e aí acabei de dar, né, um exemplo, vou fazer um curta com 20 mil. É muito pouquinho, mas eu vou fazer o quê? Vou fazer 2 diárias, vai ser outro tempo de produção, né? 3 diárias no máximo, que a ideia é pegar 2 dessas personagens que estão à frente como baliza das bandas e fazer um momento anterior ao desfile e depois acompanhar durante o desfile. Então, cada complexidade de projeto vai demandar uma coisa, né? Então, a gente não tem uma fórmula por isso. Você parte do princípio do seu roteiro. O que que seu roteiro pede? Ele vai ser contado em quantos minutos ao final? Para chegar nesses minutos, quantas diárias você vai ter? Que tipo de profissional? Ah, vou ter computação gráfica, eu tenho muito material de arquivo e eu preciso trabalhar essas imagens que não foram captadas pelo meu pessoal. Então, essas características individuais de cada projeto que vão determinar as suas necessidades e seus orçamentos. Geralmente o cinema ele vai funcionar com diária, né? Você vai filmar quantos dias? Porque um dia, você vai filmar um dia, então você vai ter que pagar uma diária para o fotógrafo, para o produtor, são 2 dias, já dobrou o preço. Ah, é uma semana, então vamos acertar, então é muito isso. E quanto maior for o seu planejamento, você vai saber exatamente, isso é uma coisa muito diferente que eu experimentei. Porque no repórter, quando você é repórter, você resolve tudo em 2 minutos. Falei assim, ó, tem que fechar o jornal, tem que ter essa matéria, mas não tem nada apurado. Se vira. Você faz a matéria, ela vai sair. No cinema não é assim, né? Falei assim, não, calma aí, mas cadê seu plano de direção? Mas e o não sei o que lá? Então, é planejamento. Você planeja, você sabe, eu vou fazer isso, então eu preciso de tantas pessoas aqui no lugar tal, e você consegue fazer um orçamento e você sabe quanto você vai gastar, né? E é basicamente isso. Bom, no caso do documentário, o filme foi todo com a nossa mão de obra. Então, a gente gravou muito assim. Então, éramos, por exemplo, a cena do carro. A cena do carro, estamos nós três ali atrás. Eu, como diretor, tem o captador de som, né, e tem o câmera. Então, geralmente, a gente sempre saía em triozinho. Assim, a gente ia para o Camp Nou, saía o trio.
eu dirigindo, alguém filmando e alguém captando o som. E isso se invertia também. O trasteiro, fomos em dupla, eu e a Mari. E aí eu também peguei na câmera, foi um pouco assustador, assim, mas tive que pegar na câmera porque foram 6 horas dentro do depósito, 4 horas de gravação. É quase humanamente impossível, assim. Então a gente se revezou na câmera. Então é um filme, o filme é muito atípico, não dá nem para falar em custos, porque todo ele foi feito com nossos equipamentos e com a nossa mão de obra. A gente tem alguns gastos agora nessa fase de distribuição, que alguns festivais você paga uma graninha para inscrever, assim. Mas até isso é um critério, assim, que a gente tem usado de não inscrever em festivais caros ou que exijam grana, porque a gente realmente não teve financiamento e a ideia do filme é essa, que foi uma produção independente. Então, é um caso atípico de impossibilidade de calcular quanto custou esse filme. Custou muita energia. Muita energia, muita briga, muita discussão e deu muito trabalho, assim, mas saiu porque havia uma coletividade, senão não teria saído. Uma pergunta da Fernanda que tem muito a ver com quem está nas redações. Depois dessa experiência de vocês com o documentário, o que vocês levaram para a produção diária no seu trabalho? Né? Mudou? Opa! Então, no dia a dia, a história do Giovanni era uma de muitas que a gente não tinha conhecimento em Salvador. O documentário só reforça isso. Tem outras histórias de outras mães, né? Uma delas também é a do caso Fiuza, que logo após, Davi Fiuza, logo após o Giovanni ter desaparecido, eles também desapareceram como um adolescente. E só que dessa vez eles foram mais espertos, retiraram todas as câmeras das redondezas, né, e pegaram alguns celulares. E a gente acaba abrindo mais os olhos, né, para poder contar mais histórias do tipo, porque eu estava no IML e quando descobri o Jurandir, ele era um de muitos que estavam lá procurando pelo corpo do filho e já desenganado. E muitas vezes a gente passa no local, já tinha passado por ele e não tinha notado ainda. Aí, depois de um tempinho, eu voltei, conversei com ele. E às vezes a gente passa despercebido de apurar uma história por não ter aquele feeling. Às vezes não tem um feeling na hora. E aí, hoje, a gente, pelo menos eu levo na minha, com bagagem todo caso que eu vou no IML lá, que é um banco de pautas. O Instituto Método Legal de Salvador tem muitas histórias, né, só, acho que todo lugar tem, né, morte sempre está atrelada a isso, a histórias. E paro para olhar cada um, para ouvir cada história, a história de cada família. Às vezes a gente tem muito tempo, mas pega um contato, ou liga depois e tal, mas serve como base. Porque foi acho que não foi um achado, né, a história. Mas muitos casos semelhantes acontecem, a gente não percebe. Porque naquele momento a gente está apressado, está agoniado, quer voltar para a redação, está naquela correria. E se a gente parar um pouquinho para observar um detalhezinho, para poder conversar com alguém, a gente consegue boas histórias. Hoje eu passo por esse viés. Quando vou a algum lugar, me dedico um pouquinho mais para ouvir mais histórias. Aí talvez a gente consegue, quem sabe, uma outra história, tipo, de Giovanni. Não, só falar rapidinho. O filme foi feito, né? O nosso filme foi feito num hiato, assim, de uma licença do jornal. Então, quando eu voltei para o jornal, voltei já para a loucura toda que é trabalhar numa sucursal de um grande jornal em Brasília. Então, consome-se muito tempo ali aquela atividade que você faz. O que mudou, assim, é que eu voltei disposto a fazer dentro do jornal alguns projetos de mini-docs. E o jornal tem buscado essa linguagem, já fez 2 trabalhos muito bonitos, um é o Contra a Maré, do Daniel Marenco, e o outro é o Guerra do Brasil, que é um documentário em animação. Teve até uma fala ontem, os meninos, né? O Grilo e o Cariello. Eu acho que existe espaço para o jornal ter uma grade de mini-docs. O Washington Post tem essa grade, o New York Times tem essa grade, o Guardian tem essa grade. Não sei, um mini-doc a cada 2 meses. E realmente você
virar a chavinha do tipo, vamos investir aqui na produção desse mini-doc e as matérias vão ser uma consequência? Então, é um desafio que está posto e eu acho que existe uma venda nesse sentido dentro do jornal. É. Exatamente no meu trabalho, eu trabalho na coluna Anselmo Góes, então meu trabalho é ficar correndo atrás de notícia e tal. A experiência do cinema, ela só abriu o meu entendimento para o mercado, e agora eu sei identificar mais notícia no meio do cinema. Isso, é o edital tal, isso vai interessar tanta gente. Nesse ponto, sim. No dia a dia do trabalho, eu não tenho ligação nenhuma uma coisa com a outra. O que o Vinícius está falando, eu concordo muito, existe um caminho novo que o jornal, na minha opinião, deve abraçar, que são os mini-docs. E isso não tem... Pode estar no mesmo campo que o videojornalismo. Todo mundo deve ter uma equipe na redação que vai lá, entrevista alguém, tal, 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 e as pessoas chamam isso de documentário. Isso não é um documentário. Isso é videojornalismo, é uma outra coisa. Eu vou compartilhar com vocês uma definição que o Patrício Guzmán, que é um documentarista chileno, que é maravilhoso, que tem muitos filmes sobre a ditadura, do Pinochet, enfim, e ele fala o seguinte, muita gente pega uma história e encaixa como se fosse vagão. Você pega um pedaço aqui, coloca aqui, aí você pega essa história aqui, você coloca aqui, às vezes você pega essa que estava no final, você bota na frente. Aí você fala, eu tenho um filme. Você não tem um filme, você tem um trem. É diferente. O filme é outra coisa, o filme conta uma história. Então tem muita gente que faz videojornalismo e acha que é documentário. Não é a mesma coisa. Bom, vem a pergunta da professora Liege Albuquerque, de Manaus, do Edmilson e da Paola Moraes. Bruno, que tem tudo a ver, tá, Bruno? Você recebeu alguma ameaça de PMs durante a realização das matérias, tá? E você continua de olho na performance dos PMs também? A PM e o governo, eles pressionaram para não sair o documentário? Né, vocês não darem conta da matéria. E antes de se tornar um documentário, foi uma reportagem muito difícil de se fazer. Você sofreu ameaças enquanto estava apurando a matéria? Como é que foi o bastidor do jornal para comprar a briga? Porque nós vimos aqui, na hora que você estava projetando, foi uma campanha mesmo, né? Para dar manchete todo dia, para levar para a primeira página. Como é que foi essa decisão, se você, enfim, participou desse bastidores, tá? E se a partir dessa matéria, se prejudicou o seu trabalho agora, porque você continua cobrindo a área policial, se prejudicou o seu relacionamento com os PMs? Então, não recebi ameaças, tá? O que ocorreu logo após o filme foram comentários. E como, assim, se tiver algum repórter policial aqui, deve saber que a gente tem fontes, e aí algumas fontes da própria secretaria da SCP disseram, algumas fontes disseram, olha, fique de olho, sua foto está circulando. Mas, tipo assim, acontece. E agora, o que eu digo sempre aos colegas, é ter coragem, senão alguém tem que fazer esse trabalho. Alguém tem que peitar. Então, não recebi diretamente, não. Né? Mas em Salvador, eu sou o cara que não é bem visto pela polícia baiana. O próprio secretário já, uma vez, falou comigo, rapaz, que tal, olhe, é da segurança pública. E, assim, não... quando a matéria saiu, a gente começou, onde está Giovanni? Era a pergunta. Então, tinha que ter uma resposta. Então, nós fizemos logo um selo nessa matéria e tínhamos que estar todos os dias, eu fiquei empenhado em fazer só isso. Eu dei as primeiras matérias, aí o jornal viu, o negócio é muito grande, então, colocamos mais repórteres. Então, as primeiras matérias foram minhas, depois eu assinei com outros colegas. Até também por uma questão de tirar o foco de Bruno. Só para não ficar foco em Bruno, vamos voltar outros colegas. Aí entraram os Alexandre Lírio, Clarissa Pacheco, Thaís Borges e fizemos várias matérias. O jornal abraçou a causa, tanto é que esse selo, eu acabei de falar, não foi por acaso. Fizemos várias reuniões para as matérias, inclusive com o Juan,
tá aqui, era, na época era meu editor, meu, tá lá no fundão ali, era meu editor, hoje tá, né, chefia, hoje outra coisa, outro patamar, outro nível, no aquário. Então, sentados todos os dias para definir como seria a suíte, as suítes como seriam, né? E a gente ouviu a mãe de Davi, a mãe de Giovanni, entrevistei ela por telefone. As ameaças foram para... Vocês devem ter, vocês viram no filme que tem uma câmera, né? Que é uma câmera que era de uma casa. O dono da casa teve que sair. Tem isso aí, nós fizemos a suíte dessa matéria, porque as viaturas passavam lá constantemente. E soltando piadinha, né? Falando, olha, isso aqui, sai daí, a gente vai passar, o rodo vai passar. E esse cara, o dono da casa, morava, né? Ele, a mãe, com a senhora de 70 anos, e que cuidava de uma sobrinha que era, tinha problemas graves de saúde também. Então ele não tinha para onde ir. Teoricamente, mas tiveram que sair da casa. A casa hoje está só abandonada. Não sei se você respondeu todas as perguntas. Está atrapalhando o seu trabalho policial? Porque você faz a cobertura de polícia. Atrapalhou? Não. Não, porque eu até já encontrei vários policiais. Por exemplo, eu não sei, ainda não sei o rosto deles. Dos 11 acusados, né? Sete deles vão ao júri popular. Eu não sei o rosto de nenhum deles. Muito provavelmente já cruzei com eles em algum lugar. Uma certa vez eu estava em Salvador, fazer uma matéria, e um deles, um policial que eu acredito que seja um dos acusados, que é um dos acusados, chegou para mim e falou assim, você é Bruno Endo, né? Aí eu disse, eu sou, por quê? Aí eu mostrei meu caixa para ele, assim, caixa para ele. Ele olhou assim e tal, olhou, saiu. Acho que foi a coisa mais emblemática que eu guardei. Não, o rosto dele eu lembro. Não sei quem é ele, mas... mas eu continuo fazendo o mesmo trabalho, não mudei não. Agora ele sabe que sou eu, mas não gosta de mim não. Bom, gente, infelizmente o horário está avançado. Eu queria agradecer demais a presença de vocês quatro aqui e queria dar uma dica para quem está aqui na plateia. Não deixe eles saírem daqui sem vocês pegarem contato, e-mail, peguem dicas. Eles, pelo que a gente conheceu aqui dos quatro, eles têm prazer em compartilhar como é que essa produção de um doc, de um curta, dicas para TCC também, que o Vinícius deu, enfim. É um mundo novo, um mundo que dá trabalho para você fazer, não é uma coisa fácil, mas é fascinante. Então, eu acho que a gente tem o dever de se jogar também para quem gosta, para quem está afim desse novo universo. Muito obrigado, obrigado, e continuam as palestras no dia de hoje. Muito obrigada.
Hello, everyone. Good morning. My name is Gabriela Moreira. I'm from ESPN. And here is Marisa Kwiatkowska. She's a reporter at the Indiana Star. And I apologize to her because from now on, I'm going to speak in Portuguese to better communicate with the audience. But she will have translation and everything will be okay. Marisa, como eu vinha dizendo, é uma repórter investigativa do Indianapolis Star, de Indiana. Ela tem experiência em investigações relacionadas a questões sociais, incluindo abuso infantil, abuso de idosos, tráfico de seres humanos e violência doméstica. Ganhou mais de 50 prêmios no jornalismo ao longo da sua carreira, incluindo o prêmio Tom Renner da IRE, que é uma instituição internacional de editores e repórteres investigativos. É uma das responsáveis pela série de reportagens que revelou o escândalo de abuso sexual na ginástica artística americana, que denunciou cerca de 330 pessoas, que teve como vítima cerca de 330 pessoas que alegaram terem sido abusadas nos últimos 20 anos. Um dos principais acusados, já condenado a uma pena que pode chegar a 175 anos de prisão, era o médico da federação, o Larry Nassar. E aí, Marisa vai contar para a gente um pouco, explicando para vocês um pouco da dinâmica. Ela vai fazer uma apresentação de cerca de 40 minutos, uma hora. E depois disso, a gente abre para perguntas. Os papeizinhos vão passar para que vocês possam fazer as perguntas e ela responder aqui como é que ela fez esse trabalho fabuloso para a gente. Marisa, bem-vinda. Good morning. I know there's a World Cup game that's going on right now, so thank you all for being here with me. And I want to just walk you through the investigation that my colleagues and I did, and then we can talk about whatever you guys would like to talk about. So I'd like to start with, how do you evaluate whether you pursue an investigation? Because that was something that we talked about when we looked at USA Gymnastics. And I was working at the time on an investigation into failures to report sexual abuse in schools. We'd had a number of cases in which a school official was having a sexual relationship with a student, and it wasn't reported to authorities as required by law. And as I was doing that investigation, I was told that I should look at USA Gymnastics and how they handle allegations of sexual abuse. And I was told that there was a bit of urgency because the court was going to seal documents relating to the situation, and that if I wanted to work on this story, I needed to get there quickly. And so in any investigation, I evaluate what is the minimum story that I can get and what is the maximum story. And in this particular case, the minimum story was that I would write a story about a lawsuit. But the maximum story, based on what had been described, was a systemic problem with sexual abuse in the sport of gymnastics that was affecting lots of underage athletes. And because of that, I felt that the maximum story that could come out of it was important enough to the community that I should pursue it. And so that very same day, I flew to Georgia and picked up almost 1,000 pages of records. So I came back with 1,000 pages of records, and two of my colleagues joined the investigation, Mark Alicia and Tim Evans. And from there, we developed a plan of action. We knew through the records we had that USA Gymnastics had a policy of not reporting all allegations of sexual abuse to authorities. And what was next for us was the impact of that policy on kids. So we needed to find out how many people had been accused of sexual abuse that USA Gymnastics did not report who went on to abuse more people. And so that was our focus, that was our plan of action from the beginning. And so we started by backgrounding more than 100 coaches who were on USA Gymnastics' list of banned people from the sport. And we traced them to see who has been accused of misconduct before, and how many times had they been accused, and then finding the survivors. As I'm sure most of you in this room know,
in general, the public doesn't care about policies. They don't care about statistics or data. They care about people. And so with an investigation like this, it became really, really important for us to share the human stories, the people who were abused in some cases when USA Gymnastics already knew about what was going on. And so I'd like to take a minute to talk about what that process is like, because interviewing a survivor of trauma is different from doing a traditional interview. And so I start every process the same way. First, we had to find survivors, the victims of sexual abuse, to talk to. And we did that by using court records, by using police records, lawsuits if a gymnast had sued someone. And whenever possible, we tried to make the initial connection with those people through an intermediary. So whether it was a prosecutor who handled the criminal case, whether it was a victim's advocate, an attorney representing them, or a parent, someone who knew about the abuse but was not that person. Because the last thing that we want to do is to call somebody who's a survivor of sexual abuse and just out of the blue say, "So I heard you were sexually abused. How is that going for you?" So once we made that initial connection and sat down for an interview, the process always works the same way. We start by over-communicating what it is that we want to talk to them about. We explain the story that we're working on, why we want to talk to them, and then give them an opportunity to ask us questions. And that's a really important part of the process because it helps you alleviate any concerns that they may have that you're not aware of, and also can give you an opportunity to address any issues that may come up earlier on. And so once we communicate that and talk to them about, as an example, why we're going to be asking detailed questions. So with USA Gymnastics, it was really important to us to use a lot of detail about what the abuse was, because we wanted to make sure that people understood this was not a spotting maneuver, it was not a hand that slipped during a training exercise, that it was a deliberate act. And so as part of that process, it required us to ask a lot of very personal questions about what the person had done to them. And so by having that conversation up front before we ask a single question, it helped us to ease that conversation and make it easier for them to talk. Then we do the interview, and a lot of the questions are just, tell me what happened to you in your own words. And getting as much detail as we can, and then after the conversation, making sure that the conversation doesn't end there. So I didn't interview a survivor of abuse and then say, okay, thank you, bye, and never talk to them again. It was really important to continue the conversation, let them know when we were going to be publishing, to circle back and make sure that they were still comfortable with the amount of detail that we were using, and all of that kind of information. The other thing that I want to emphasize is, from a reporting perspective, my colleagues and I were backgrounding the victims, the survivors, as much as we were the people they were accusing. And this became particularly important when we were looking at the Larry Nassar case. Larry Nassar, for those of you who haven't heard that name, was the doctor for USA Gymnastics for many years, also from Michigan State University. And at the time we were doing our investigation of him, he was not criminally charged. He was still working as a gymnastics doctor. He was still working at Michigan State University, and he was running for school board. And so when we interviewed these survivors, the early survivors in the Larry Nassar case, we did the best that we could to check the details that they were giving us. So an Olympic medalist who's since come forward publicly, Jamie Dancher, initially she described abuse that happened at world championships and what country and what year it happened. And so as reporters, it's our job to check those details. Was there a world championship when she said there was?
Was she at that world championship? Was Larry Nassar at that world championship? And is there any indication that he treated her? And so by verifying as many details as we could, we made sure that we were on solid ground. So with this investigation, and I'm sure many of the investigations that you guys may work on, it's massive. You're going to get a lot of information, gather a lot of documents, and it becomes really important to make sure that you're keeping track and staying organized. And so what we did, we had three reporters working on this story, all gathering information. And so we had a central system that we shared everything, and it could be whatever works for you. Some people use Google Drive, some people use OneDrive, there are other systems, but some sort of system that you can keep track of absolutely everything that you have. We also built topical databases, and that became helpful in our reporting and keeping track of things. So a database of all the coaches, the crimes, what they were accused of, convictions, the years of convictions. We also had a database of Larry Nassar survivors and the years they were abused, how old they were, which helped us find trends in the data and see kind of where he was, what was happening during that time period. We also had a database on when coaches were banned from the sport. One piece of our investigation was that USA Gymnastics would know about convictions of sexual abuse but not ban those people from the sport for years, until years later. And so that became something that we found by building those databases. The other thing we did, are any of you familiar with Document Cloud? Does anyone use Document Cloud here? Yes? So Document Cloud is the tool that we would use. We would scan the information in and it would have optical recognition. So you would be able to search those documents once you scan them into Document Cloud. The other thing that's really important when you're working on a team investigation is to be familiar with all of the information, not just the information that you personally gathered. Because as we start the writing process, you have to know all of the information you have and know the holes that you have to fill, not just the information that you personally gathered. And again, team communication is key. You need to be constantly communicating with your colleagues about what's going on. And this is a nod to my boss, who is not here, but I want to talk briefly about the editor's role in the reporting process. The editor's role in our case, he was basically the salesperson for the investigation. Our investigation cost a lot of money. We had three reporters on it full-time, a visual journalist full-time. We were flying all over the country, requesting records all over the country. And we also intervened in a lawsuit in Georgia that cost tens of thousands of dollars. And so he was the person who was explaining to our leadership why it was important to spend this money, why it mattered. And that was a key process that we needed. The other thing he did that was really helpful is, I mentioned that file share system. He was reading everything that we brought in. We would transcribe interviews, he would take a look at those. Court documents, he would look at those as well. And so he would get to know the information just as well and just as thoroughly as we did. The other thing that he did is look at the broader picture. While we were working on getting every detail correct, he was making sure the presentation was going to be great, to make sure we had photos and video that would complement the reporting that we were doing. And the most important thing I think he did, and I love that he says this all the time, but that his job is to make sure there's the clarity and the style in the reporting, but he always deferred to the reporters on the facts. So my colleagues Mark and Tim and I were always in control of the facts, and he deferred to us on those. Another thing that we've done, and I've done throughout investigations I've done in my career that's very helpful, are timelines. And the way that I do mine, and everyone does it a little different, but I color code my timeline based on which document the information came from. So
as an example, in my timeline that I create, if it's from a police record, it's red. If it's from a court record, then it's black. If it's from a child welfare record, it's blue, et cetera. And that helps me trace back the information to where I got it from and figure out what I need. But a timeline also is an essential tool to figuring out where things may have gone wrong. And sometimes it's not until you put it together in a timeline that you start to understand what should have happened, did not happen. And the gentleman that you see here, Ray Adams, was a coach who was a sexual predator who moved from gym to gym to gym all over the United States. And it wasn't until we put together that full timeline with all the hundreds of pages of records that we had that we could really see what it was that he'd done. I mentioned this earlier, transcribing interviews. Another thing that's very important in any investigation that you should keep in mind in the beginning is, whose fault is it? A lot of times early in my career, I was guilty of doing a story and I would talk about a problem that happened, but I would forget that next step of who actually was responsible for that problem. Why is this happening? And so figuring out who to hold accountable for that problem that you've identified is very key. The other thing that's significant is quantifying whenever possible. One thing that we did, I would argue too late in our investigation maybe, is counting how many victims of sexual abuse there were in the sport of gymnastics. And we'd been investigating this for a few months by this time. We'd been writing a lot of information. And we hadn't actually counted how many there were. And when we got that number, the number that we used at that time, it's much higher now, but the number we used at that time was 368 gymnasts. And and the problem with that was we were so close to the investigation that we thought that number seems low. 368 gymnasts, like that's not, it doesn't feel that significant to us. And so we almost didn't run a story about that number. And ultimately, after conversations with our editors, we realized, no, I guess that number is a high number. We should run it. And it ended up being one of the most powerful stories in the series. Because while it didn't seem like a big number to the people who'd been writing about it, it was a huge number to the general public. They didn't realize that it was that high. And I know I'm preaching to the choir in here, but you know, as journalists, all we have are reputations, right? And people will take any opportunity to tear down the work that you're doing. And so accuracy is so, so important. And so a few things that we learned or had already known along the process, the fact-checking, this may sound silly, but the fact-checking needs to be done at the end of the process. We all have those editors who keep making changes and keep, like, working on things. But it's very, very important that you don't fact-check until the last change has been made, because otherwise there could be an error inserted that you don't realize. And so the other thing we did was doing that as a team. So Mark and Tim and I, the three reporters, would sit in a room together and we went line by line, word by word, every single word we fact checked to make sure that it was right. And we made each other prove it. You know, point me to the document that says this. The other thing we did, which I don't mention up here, is we also were really careful about word choice and interpretation. So we would look up really simple words in the dictionary to make sure that we could back up how we were using it, like the word some or the word many, and it seems kind of silly, but we knew that we needed to be completely accurate. The other thing is don't forget the little details. So the captions, the headlines, the jump pages, all of those things are just as important. And also, for us, we are lucky. The Indianapolis Star is part of Gannett in the USA Today network. And we have a great group of attorneys. And so we made sure that not only were we solid with all of our reporting, but that we had attorneys who were backing us up to make sure we weren't going too far.
And I'm sure most of you guys know this. I won't spend too much time on it, but, you know, an investigation that doesn't get communicated, if a great investigation doesn't go very far if no one reads it or no one looks at it. And so making sure that you have a plan in place for when that launches. And the other thing that we did that was really beneficial for us in continuing to pursue this investigation is we had a single email address that people could send tips to and a single phone number for people to send tips to. If you're working on a team investigation, it's always a good idea to have one place to send people, otherwise they're not sure where to go. And also deciding who was going to be doing media appearances. We were doing a lot of media appearances and figuring out all of those sorts of details. I want to spend a little bit of time talking about pushback. Any of you who have done investigations know that you are going to have people criticize the work that you do and you're going to have pushback. And so it's really important to look at what might happen, to be defensive, think defensively when you're doing an investigation to make sure you're accurate. But also not to be afraid to use criticism to help you with your reporting. And that's what we did. So you can see here, it's hard to read, I know, I'm sorry, but the upfront, as I mentioned earlier, the Indianapolis Star intervened in a lawsuit in Georgia, and we were trying to get access to documents that had been sealed by the judge that our company believes should be public and should be available to the public. And in that motion to intervene that we filed, it pretty much laid out the findings of our investigation. So we told USA Gymnastics and the judge what we'd found, arguing why those documents should be public. And this is what a portion of what USA Gymnastics said in response to that. They said that we offer no explanation, however, how the disclosure of sealed documents originating during the period 1996 to 2006 will serve any purpose or remedy any acts of abuse or alleged abuse that took place during that time period, or serve any other function than to allow IndyStar to publish a National Enquirer-like article based on events 10 to 20 years ago in order to satisfy the economic interests of IndyStar's advertisers, owners, and investors. Clearly, they're not clear about our business model, but what was really helpful about this is that they told us the criticism that they were going to have when we published, because at this time we had not yet published. And they were telling us that their argument was going to be, these cases are old, IndyStar is just bringing up these old cases. And so as reporters, what that meant was we needed to be targeting recent cases that show that the policy that we were exposing was still happening, and show the impact of that policy and how it was still happening today. And so ultimately, when our investigation came out, and you know, every reporter is nervous, like before an investigation comes out, waiting for it to come out. And when it came out, this is a portion of what they said, but they ended it by saying, we feel the Star left out significant facts that would have painted a more accurate picture of our efforts. If you're a reporter, that's a win. Because what that means is there's nothing wrong with your story. They're just mad that you weren't nicer to them. And so for us, thinking defensively when we got that first document helped us make our story even stronger, and using that criticism to make sure we were giving the public exactly what they needed to know. Questions? The hard part. Quem tiver perguntas pode me trazer. Enquanto vocês vão me trazendo, eu tenho as minhas próprias perguntas. Sorry, I was too fast. That's all right, I got this. Quando eu, é uma dúvida que eu tenho, tive assistindo, Marisa, as entrevistas, os vídeos, todas as matérias publicadas, quando que vocês tiveram essa segurança para publicar? Quando que vocês achavam, agora já temos todas as histórias, mesmo que algumas a gente sabe que vai conseguir depois, quando foi esse tempo que a matéria estava madura para ser publicada?
So there are two answers to that question. The first piece in our investigation came out on August 4th of 2016, right before the Olympics here in Brazil. And there was some criticism at that time because people thought we did that deliberately. We did not. As I think I mentioned at the beginning of the presentation, we were still publishing or making changes until the day before. And so for us, it was really important to publish when we were ready. And so that meant when we had examples of cases that were old and that were new, and that we could prove that the policy that USA Gymnastics had of not reporting all allegations of sexual abuse to authorities was still happening. Well, it's not happening today because there's a new federal law, but was still happening at that time. The case of Larry Nassar was different because Larry had, as I mentioned earlier, not been charged with a crime, had not been convicted of a crime, and so it took the threshold that we developed with help from our attorneys was that we needed to have access to documents that would back up what the survivors were telling us. And so we had police reports, medical records, and then ultimately a lawsuit. And it was the lawsuit being filed confirming some of the information that enabled us to be able to publish. Antes de começar as outras do público, before that, you get prepared. Em matérias investigativas, né, todos nós repórteres, a gente sabe a necessidade de buscar documentos, provas, fotografias, informações que possam nos resguardar de qualquer contestação. Uma investigação como a que vocês fizeram, ela é muito mais difícil, porque você precisa que as pessoas, a principal prova, eu imagino, que é o testemunho dessas pessoas. Algum documento vocês buscam para auxiliar os depoimentos? Os depoimentos vocês gravam, avisam essas pessoas que estão gravando, usam isso de alguma forma, pelo menos para se resguardarem? E para vocês, assim, quando que vocês tinham segurança da garantia de que aquele testemunho, ele de fato iria somar a mais um caso de abuso dos agressores que vocês estavam investigando? So, as I mentioned earlier, documents are very important. With the Larry Nassar case, it became important to look up information about, you know, if somebody was claiming in their testimony or their statement to us that they were abused in a specific place, is there something that we can prove that they were at that place at that time? That Larry Nassar was at that place at that time? And, you know, any kind of documentation that would back that up. We also would use things like medical records, even though the medical records wouldn't say, I abused her at 10:25, it would still indicate that she was a patient of his, she was being treated by him at that time. And so the other thing that we did was just ask people that we were writing about if they had any documentation. So another example is we had someone who allowed us access to their mental health records and their records from their discussions with a psychiatrist showing what they had disclosed earlier on. And so any kind of documentation that you can have that will back you up. Again, it doesn't guarantee anything, but it's doing all of the due diligence that you can to get access to the information that you need. Did you record the interviews? Did I require it? Record. Oh, yes. Yes, absolutely. So we had every interview that we did with survivors, we had a visual journalist with us. So it would be on video, and we'd also get photos of the individual. Every time. There's only one exception to that, but we were able to get other documentation to prove that we were there and what they were saying. But in almost every case, they were on
on camera as well. And they knew each other, were contributing with their testimonials, also other victims or not? Like confirming them through each other. That was something that we looked at later on. So in the Larry Nassar case, something I haven't mentioned, the first two survivors we interviewed, one was Rachel Den Hollander, who was on the record. And she was just a club-level gymnast who was in Michigan at the time. The other was an Olympic medalist who has since come forward publicly and given permission for us to use her name, Jamie Dancher. And so there was no connection between the two of them when we did our first story about Larry Nassar. They both reached out to us because of the first article that we'd written in our investigation, and they wanted us to look at Larry. But there was another couple individuals who reached out who knew of each other and wanted to know who each other were, but it was important to us to not connect people until we'd interviewed them, because we didn't want it to be a situation where they were coordinating stories or anything like that. So keeping them separate for as long as possible to get their perspective was really important. Okay. More Portuguese questions here. Ready. Como uma mulher jornalista, qual foi seu maior desafio para investigar esses abusos? That's an interesting question. I think that not with this particular investigation, but with other investigations that I've done, personal safety is something that I've had in my mind when I'm going to the home or to the business of someone who's been accused of abuse. And in those situations, I'm usually just extra cautious. I'm letting my boss know the address that I'm going to, where I'm going, what time I'm going. My husband I give him that information as well. The other thing that I'll do is if there is some concern that personal safety may be an issue, I'll bring a photographer with me, so I won't be there by myself. What about your feelings? My feelings? Yeah. I don't have feelings. You know, somebody asked me yesterday, which was a really good question, when I was speaking at the newspaper, they asked me, how do you keep yourself and your own feelings out of an investigation when you're writing about topics like this? And I want to bring it up to you guys because I thought it was a really interesting question. And the advice that I give people who haven't been doing this for a long time, it gets easier the more that you do it. But the best way to do it is to remember that moment when you're interviewing a survivor is not about you. And so keeping your mind squarely on listening to what they have to say and getting the information that you need as a reporter is really important. If you need to take time to grieve or to be upset or to have that kind of moment, there's a time for that later. And so, you know, it can be somewhat difficult at first, but you are a human being and you're going to feel things about investigations that you do, and that's perfectly okay. But it's important to not try and react in that moment, because it's not about you and how you feel about what you're hearing. It's about them. Okay. Durante a apuração dos fatos, houve algo que você ou sua equipe gostariam de ter feito diferente? Different. Well, I'm a bit of a control freak, so I will tell you that the thing that still bothers me, and it's such a stupid little thing, is
We only had one correction of all the stories that we've done on USA Gymnastics, and it was the one story that I did not personally fact check. I let my colleagues do it, and it still bothers me to this day because it was just a date. It was a date that wasn't right, but it was the one time that we deviated from that process that I described to you guys earlier where you do it as a team, and it still kind of bugs me that I didn't do that. So I think I would just reemphasize what I said earlier, which is every paragraph, every sentence, every word, fact check it together, because at the end of the day, it's all of your reputations, and it's, you know, you want to be right. We all want to be right. This one is in English. Oh. How the victims reacted after you released the publication? So in the immediate aftermath, do you think? So because of that communication process that we used, over communicating throughout the process, initially we had really good conversations with people after publication because they knew exactly what to expect. They knew when it was coming out, and so there were no surprises for them. With the Larry Nassar story, it was a little bit different because even though we'd prepared them as much as we could, there was a lot of criticism that came out in the wake of that first story. Before he was criminally charged, that first story that we did, there were people who were posting rude things on social media and outing somebody whose name was not public. There were people who were calling the survivors liars because how could you insult this prominent doctor in the community and this great guy who created a nonprofit and is running for school board and has dedicated his life to sports medicine? And so there was a lot of pushback, and it was difficult for the survivors in the very beginning. I won't lie about that. It wasn't until the conversation continued. Larry Nassar was charged with possession of child pornography. He was charged with criminal sexual conduct. And more people came forward as survivors of sexual abuse. That conversation and the way that those women were being treated started to change. And I think that really changed. If any of you saw any of the footage in January at Larry Nassar's sentencing when all of the survivors testified, there were 156 women who came forward and shared their stories publicly. And I think that is when the major criticisms and the difficulty that they were facing, because no longer was it two people who were isolated. It was, now we're at more than 330 people, and they have a network together, and they can lean on each other for support. Did you have help or support of U.S. Justice in your investigation? How does this relation works? And the same thing. As a journalist, do you feel like crossing this space of the justice? This is being recorded, isn't it? So I'll behave. Our investigation was not done with any help from law enforcement officials. In fact, the reporting that we've done shows that the FBI, the Federal Bureau of Investigation in the U.S., kind of dropped the ball on their investigation, as did authorities in several other states, including Indiana and Texas. So our investigation was heavily sourced and based in fact, but we didn't have the support of any organization. It wasn't until the investigations that came out of our reporting in Michigan and Larry Nassar getting charged that there started to be a change in conversation. Now today, the FBI is looking at how they handled the case. There are law enforcement officials in Michigan, Indiana, Texas, and other places that are looking into this situation. There are also, I think it's worth mentioning, congressional
federal investigations that are looking into what went wrong in the situation. There are also, I haven't mentioned this, but some of you may have seen that many of the survivors filed lawsuits against USA Gymnastics and Michigan State University. And earlier this year, they reached a $500 million settlement with Michigan State University. USA Gymnastics is still facing lawsuits, though. So, okay. How was the process of asking for the other side of the story? And did you interview the coaches and the doctors accused of abuse? We tried. So when you're doing an investigation, obviously, it's really important to get all perspectives because you never know what you don't know. And so we reached out to USA Gymnastics the first time, I believe it was in June of 2016. And our first article didn't come out until August. And part of the reason that it took so long for us to publish is because we had difficulty getting information from them. So they declined our requests for in-person interviews, and they would only answer questions by email. And even then, they wouldn't answer all of our questions. They would choose the questions that they wanted to answer and not answer others. We also asked any coach that we mentioned in any story, we asked for their comment. Almost all of them declined to be interviewed. The only person who agreed to be interviewed was Larry Nassar. So at the time that we published our first story about him, my colleague Tim Evans had driven to Michigan to interview Larry Nassar and talk to him about the allegations against him. And he did the same thing that he's done for more than 20 years, which is he said that he was so sorry that they'd misunderstood his medical treatment. And he was showing Tim videos, YouTube videos. He was showing, like, demonstrating techniques to explain why it was misunderstood. And it was actually in the middle of that interview that we, my colleague Mark and I, notified Tim that a lawsuit had been filed against Larry, and Tim disclosed that to Larry Nassar, and it was at that point that the interview got shut down. And Larry has not spoken to anyone else about the allegations. I think Tim is the only one that's ever interviewed him about what happened. But, you know, all we can do as journalists is give the opportunity to make sure that they know before publication all of the allegations, everything that we're going to be reporting, and give them an opportunity to respond to that information. Lots of questions here. Yay. In Portuguese, I think it's better to... Yeah. Durante a investigação, vocês se depararam com algum testemunho que depois se tornou falso? Someone lied for one of you. No. Wait. Again, what? No. One thing I do want to say, you know, if you ever are doing an investigation about sexual abuse, false reports do happen, but they're incredibly rare. And that's why you have to do your due diligence in looking at information and confirming as many of the facts as you can. If something doesn't feel right, taking those extra steps to figure out what might be going on. And so none of the individuals that we've interviewed ended up being false reports. You know, and I think that hopefully that doesn't happen, but that's why you do all of those things leading up to it. That's why you ask for all of those details, and that's also why you go to the person who's being accused. Because if you go to the person who's being accused and they can prove that they weren't in that place at that time or something like that, then you're protecting not only your own personal reputation as a reporter, but the reputation of the organization that you represent. Essa pergunta é do Matheus. Produzi uma reportagem sobre assédio sexual recentemente e senti uma certa dificuldade para me conectar com as vítimas. Você percebeu uma maior facilidade para se conectar com as vítimas por ser mulher?
E como repórter homem, poderia melhorar a conexão com mulheres vítimas de casos como esse? This question comes up a lot, and I would say that sometimes that the feeling uncomfortable as a male reporter going into these conversations, a lot of times in my experience, my colleagues being included in that, the reporter is more uncomfortable than the survivor. And generally speaking, you know, if you follow the process of explaining exactly why you want to talk to them, how you plan to use their information, why you think it's important for the public to know the information that you're looking for, they will respond to you. And they responded to my male colleagues in that way. And it was interesting during our investigation, as an example, the women were comfortable sharing everything with the men, the male reporters. The survivors were not uncomfortable with sharing that level of detail, but my colleagues were uncomfortable with hearing it. And so they would ask me, they would do the initial interview, and they would ask me in some cases to go back to that survivor and ask all of the personal stuff, the really intimate questions. But that was because they were uncomfortable with asking those questions, not because the survivor was. So any male reporter, I would just tell you, don't go in with the expectation that they're not going to want to talk to you, because every person is different. Now, if they ask you if there's a woman that they can talk to, that's something that you can navigate within your newsroom. But in the experience of all of the survivors that we've interviewed, they're comfortable with talking to male reporters, as long as those male reporters are coming to them with a perception of believability. If you're not coming in saying, so I heard that you're making this claim to, you know, that you were sexually harassed by this wonderful man here. I mean, outside of a situation like that, the survivors will probably talk to you. Two more in Portuguese about the process. Vocês conseguiram levar essa investigação em sigilo durante todo o tempo? Não sei se você já disse, já não me lembro, o tempo de duração de toda a apuração. É uma outra pergunta que eu já faço. Conseguiram manter sigilo? E como manter sigilo sobre isso na própria redação? Vocês também mantinham com um grupo pequeno de repórteres para que isso não fosse, vocês não fossem furados, né, por algum concorrente? I got the initial tip about USA Gymnastics in March of 2016. Our first article published in August of 2016. And the first article about Larry Nassar published in September of 2016. And fortunately or unfortunately, we're still doing our investigation today. So it's been more than 2 years now. In terms of keeping information confidential, for most of that time period, my colleagues and I were in a conference room trapped together, sitting in the same room working together. Also just making sure that, you know, for those of you who work in a newsroom that, you know, you're behind a firewall, keeping your information protected so it's not in a place that anybody might be able to get access to it is important. I also think that, you know, for our investigation, even still today, there's a lot of information that we know that the public doesn't know, because the threshold of what information we get and what we can publish and report to the public, they're two very different things, right? I will say, though, you know, for those of you who are really concerned about cyber security because of government reasons or something like that, the easiest way to protect your information then is to not have it be on a computer, not to be the old-fashioned person in the room, but sometimes if there's something really sensitive that I don't want people to know, I won't, like if it's a survivor's name that we're not releasing to the public, I won't put it anywhere that people can find it. So
You know, that way no mistakes are made in a breaking news situation where they report this survivor's name by accident because it happened to be in a database somewhere. So, you know, controlling that information, I think, is important. Did that answer everything? Como fazer reportagens investigativas se os grandes jornais não investem? Os pequenos não têm dinheiro e os repórteres não têm essa cultura de colaboração. É assim também nos Estados Unidos? Yes. I mean, it's no secret that newspapers are struggling, right? I mean, that's true also in the United States. My newsroom is a lot smaller than it was even a few years ago. And so we have fewer and fewer resources to do the kind of work that matters. And that's just the reality that all of us are living in. And I think what I would say to that is that's why it becomes even more important to be so careful about what you're pursuing and to make sure that you're investing resources where they matter. Because, you know, like I talked about earlier, that minimum to maximum story concept, I can explain that to my bosses in a way that they understand. Because if you don't have that thought process and you're just like, this sounds really interesting, let's pursue it. But then you pursue it and you spend a lot of money and nothing comes out of it, there's no story at all, they're going to be reluctant to invest those kinds of resources the next time. And it's not because they don't believe in you or want to be part of what you're working on. It's because all media organizations have fewer resources than they used to. And so I think in those situations, this story absolutely could be done by smaller publications. We are not a huge publication. We're a mid-sized newspaper in the United States. We're not that large. But we're careful about how we use our resources, and our bosses agree that this was worth the money that we put into it. Of all the states in the press, como você avalia a liberdade de imprensa nos Estados Unidos atualmente? E você acredita que existe segurança para os jornalistas? It's a really difficult question this week, if any of you have seen the news. We lost 5 colleagues at the Capital Gazette to violence. And the person who is accused of shooting them was angry about coverage that was accurate. It was journalists that had done their jobs. There is freedom of speech and freedom of the press in the United States. And we are very fortunate compared to many other countries. I recognize that, but that doesn't mean that it's easy. It doesn't mean that there aren't dangers. And so, you know, I try and stay focused on why we do what we do. We do this kind of work because we want to make a difference in the communities that we serve. It's a public service. And that's what I try and concentrate on when I'm doing an investigation is remembering why it matters and why we're doing the work. And then to the best of my ability, protecting myself in situations where I may not feel safe. I'm sure that my perception of safe is different than my husband's perception as I've done investigations into gang activity and things like that. But, you know, it's about doing the work that really matters. And but there are no guarantees for any of us. I mean, there are hundreds of journalists throughout the world who have died doing this kind of work. And, you know, all we can do is keep going. Aqui no Brasil, a gente teve um caso de, é uma pergunta, de um abuso sexual que foi revelado sobre uma escola. Ela foi acusada de cometer isso contra seus alunos, a escola base, te contextualizando. Eu não sei se a pergunta é um pouco sobre o quanto que isso nos Estados Unidos repercutiu, isso faz bastante tempo, mas eu não sei se vocês estudaram casos em que jornalistas erraram nesse tipo de matéria
E você acha que a imprensa ainda é capaz de cometer erros assim tão graves? We're human beings, right? We all make mistakes. There have been very public mistakes in journalism in the United States. Rolling Stone magazine is an example of that's been highly criticized by a lot of people. I'm always paying attention to what goes wrong and what goes right because I'm always trying to get better. And again, I would just circle back to, that's why it's so important to do as much due diligence as you can, to interview everyone that you can, to give the accused an opportunity to respond, because that's all we can do is, you know, every effort to be right. Because, again, you know, our reputations are everything when it comes to journalism, and we need people to trust us and come to us for information. So it's so important in that way. Ainda sobre o caso, você acha que ainda há muito a ser descoberto nessa história? The USA Gymnastics. Yep. We're still getting new information all the time. We haven't talked a lot about the impact of the investigation, but just briefly, the president and entire board of directors of USA Gymnastics were forced to resign. The Michigan State University president was forced to resign. The United States Olympic Committee president resigned under public pressure. There's a new federal law that requires immediate mandatory reporting of sexual abuse allegations that national governing bodies for sports, Olympic sports, hear about. USA Gymnastics also hired a former federal prosecutor to look at what they had done, and that prosecutor confirmed all of the findings of our investigation and then offered, I think it was 88 recommendations for changes that need to be made. And I think there's still more information coming out. Yesterday, as an example, there were charges filed again against Larry Nassar in Texas, as well as a trainer, Debbie Van Horn, who's a doctor. And that just happened yesterday. So I think you're going to continue to see things happening. Larry Nassar, of course, is in prison for the rest of his life. He is not, these new charges don't mean anything in terms of him being put away for longer, because he's already facing, I think, up to 175 years. So. But there's always more to do. There's one more question here from the audience, and then I'll have my own questions. se alguém ainda tiver perguntas, pode ficar à vontade. Você disse que as pessoas, o público está mais interessado em casos humanos do que em estatísticas. Na sua opinião, de que forma o trabalho com jornalismo de dados pode ser útil ou não em casos como esses, de interesse humano? Data journalists are incredibly important. If there are any of you in the room, the work you do is incredibly important and powerful. What I mean when I say that people care about people, it doesn't mean that the numbers aren't important, right? We talked about the 368 survivors. What it means is that when you crunch the data, when you look at all of those numbers, that you have to tie it back to the human voices. So, you know, there's always people behind those numbers, and finding the way to draw those connections between the two is what's going to make journalism incredibly powerful. It doesn't mean that one is better than the other. It means that they should, for the best investigations, coexist. I'm curious about Simone Biles, the athlete, the Olympic athlete. Mm-hmm. It's a famous athlete. I think they would... was tough to get in contact with her. How was the process with Simone Biles, and how was her reaction when the interview was being made? So we actually didn't interview Simone Biles. Simone Biles came out publicly for the first time on social media. She was
had posted on Twitter and Instagram and other places that she was a survivor. We have interviewed other Olympic medalists. Ali Raisman is another example of somebody that we interviewed. And in terms of the process, for those of you who are trying to connect with someone who is higher profile, we had to go through her agent to interview her, to schedule it and make those connections in the early years. And, you know, their status as being well-known or not well-known in the community doesn't make them any more or any less a survivor of trauma. The decision to come forward and share something that personal, the label of being a survivor of sexual abuse, is not something that you can take back. And so regardless of what position you hold, it's important to make sure they understand and are comfortable in an emotional place moving forward to be able to have those kinds of conversations, because people, to your question, will forever now equate Simone Biles, Ali Raisman, Jordan Weber, Jamie Dancher as survivors of sexual abuse at the hands of Larry Nassar. And so when we interview them, we don't treat them any differently than we treat any other survivor, just making sure that they understand what they're doing. How was the first reaction of U.S. Gymnastics Federation, and when you decided to make the contact with them? So, as I mentioned, we reached out to them with questions. Per their request via email, and they responded with partial answers to some of them. Then we filed that motion to intervene in the Georgia lawsuit, and it was at that point that we had laid out in that motion the findings of our investigation, and that kind of changed the tone of their conversation with us. They have been still to this day highly critical of our reporting, even as the own person that they hired confirmed all of our findings. They still have been, critical of the work that we've done. And, all we can do, not to keep saying the same thing over and over again, but being right is the best defense against criticism. And so they can criticize us all I want, but the person that they hired to look into this confirmed all of our findings. And so, all we do is keep focusing on moving forward and reporting accurate information. What did this happen for 20 years in secret? So it wasn't fully in secret. I'm sure all of you have seen, singular stories about a coach abusing a gymnast, or a teacher abusing a student, or something like that. What made our investigation different is, for the first time, we showed that USA Gymnastics officials had a policy for how they handled these allegations. And that policy was both against best practices and against the laws in a number of states. And so that's what made what we did different. It's not that people didn't know that there were pedophiles out there or that people were abusing children. It's that we showed that USA Gymnastics officials were in some cases enabling people to continue abusing. What were the mistake of the press, sport press, that they didn't tell this story before? Because they are every day with the U.S. Gymnastics Federation and with the athletes, with the coaches? I think that's a difficult question because, there have been examples of reporting on, individuals and things like that. I think that, what made our investigation easier is the fact that in depositions, some of these high-ranking officials admitted what their policy was. And that was not available to reporters prior to our investigation. I mean, it had been out there for a couple years, but only if you knew where to look. And so I don't think that anyone did anything wrong.
I don't know that this story could have been told earlier than it was, but because I think you could have reported about the prevalence of sexual abuse in the sport of gymnastics. I think you could have done that story earlier. But I don't think you could have proved what USA Gymnastics officials were doing and what their policy was earlier, because they never would have admitted it in an interview. They never would have said, yeah, and you know, we get those allegations and we drop them into a file folder and ignore them. They're never going to say that. They're never going to say, we just decided not to report it to police. I don't see that having happened earlier. So I don't want to be critical of what anyone else has done, because I do think that in our situation, we had access to information that wasn't available unless you knew where to look and how to look. Okay, it's a really good question here. It's in English. Mm-hmm. Oh. Have you ever made a report that denounced sexual abuse among family? Is there interest in cases like that if the people involved are not public? It's from Paola Moraes. Yes. It's impossible to write about every case like this. There are too many, unfortunately. But it is important for the public to understand this. So we've done stories in the past about, you know, knocking down misconceptions of sexual abuse. One example is that, you know, that whole idea of stranger danger, that people are getting abused and they don't know who did it to them, when in research shows that in the majority of cases, people know, it's somebody that people know who's doing this to them. I can think of one specific example that we wrote about, and I apologize for being semi-graphic, but there was a case where an 8-year-old girl who had cancer was being sexually abused by her father. And we wrote that story. And then we also wrote another story when he pleaded guilty and got no prison time. He did not serve a single day in prison for what he did. And that was a case that had a lot of public interest and caused a lot of controversy, because people felt that somebody who did what he had done to his daughter for such a long period of time should have served time in prison. But the man's wife, the girl's mother, had even argued against him being in prison because she wanted him to be able to pay child support. And whether you agree or disagree with that, that was something that was out there. Another one in Portuguese. No Brasil, em reportagens e casos com esse teor, há uma tendência de uma parcela da população em culpar as vítimas pelo que acontece. Como é nos Estados Unidos e como vocês lidam com esse tipo de reação? I think that is a problem everywhere. The idea that she's asking for it because she's dressed a certain way or because she was somehow coming on to him when she was 9 years old and he couldn't resist is ridiculous. I think that, you know, when criticisms like that come up, that's when, you know, including comments from experts about these kinds of topics, or including as much detail as you can, I think is important. But, you know, the idea that because of what somebody's wearing or looking like or whatever, that they put themselves, or they were drunk, they put themselves in the situation, I think is just ridiculous. And all you can do is just continue to report on these topics and help people understand why it's not okay and why they should be concerned that this is happening. Uma outra pergunta em português. No começo do ano, homem prestou queixa contra o Larry Nassar, dizendo que tinha sofrido assédio dele aos 16 anos. Vocês chegaram a checar essa história? We did not report those allegations, so we have not reported on that as our publication.
So I think because of that, I'm not in a position to say whether or not that is accurate. It has been reported by multiple media. I look at it, you know, I think a lesson to be learned in the Larry Nassar case is, and I don't know whether his situation is been fact-checked or not. That would be a question for the people who have reported on it. But what I will say is that it can be easy when you're doing reporting like this to, once somebody's been charged or convicted or pleaded guilty, to lessen the standards by which you include survivors. We have not. Every time that we have reported a number of victims of Larry Nassar or any of the other people that we've written about, we go through the same fact-checking process. And so the 332 individuals who have come forward thus far, that is a number that is confirmed through people who have made reports to police. And so that's a number that's been confirmed at least through some avenue that they have gone to officials and talked about it. So just a word of caution, you know, it can be easy when there's a lot of attention on something to add people to a tally or something like that. But I just personally believe that you still need to do the same due diligence on treat every case as an individual case and look at it individually. As a journalist, what do you take for your life, your work life, from this story? I think this investigation that we did shows the power of one voice and how that one voice can lead to more voices. If there's anything that we've seen, it's, you know, when we started our investigation, and just looking at the Larry Nassar case for a minute, we had two people who came forward with allegations. Now we're at 332. And for those of you who may have seen his sentencing in January, there weren't supposed to be 156 people testifying about the abuse that they endured. It was supposed to be, I want to say it was 80, maybe, was the initial number. But what you saw in that case was that every time one person shared their story publicly and had their voice heard, it led to other people being more comfortable sharing their voices. And so I think when you're talking about people being willing to talk about these kinds of issues, the more that you report on it, the more normalized it becomes for people to be able to share what they experienced. I will continue. No, I just say, I mean, that's probably the major lesson that I've learned. And, you know, the trust that all of those survivors placed in us to share their stories, this would not have happened without them. Acho que foi gol da França. Eu ia dizer... França's goal for World Cup. Oh. I don't know. It's just... No updates? No? I don't know. Huh? 42 to France. Oh. Now I know why people are leaving. Então é mais um motivo para a gente agradecer a vocês. Marisa, you did a fabulous job. Every journalist in every country earned with your job and team from Indianapolis. So thank you very much. Thank you for sharing with us all the story and the details. E obrigada a todo mundo que participou, assistiu, sobretudo num dia índio que a Argentina está perdendo de 4. Muito obrigada. Thank you.